Podcast. Eu sou o Lafon e aqui do meu lado é o Gustavo e... Fala, galera. Ó, convidado, hein? Primeiro episódio com a nossa convidada ilustríssima, Joana Teles. Uma salva de palmas! Aê! Cara, que emoção! Hein, Lafon? Fala aí. Você esqueceu o bordão, pô. Agora é a ver. Boa. Agora é a Vera, hein, galera? Agora vamos é pra Vera. Cima. E aí, Joana, como é que você tá, cara? Ai, tô tímida. Primeira convidada do Avera. Rapidão, antes da gente começar o papo, a gente tem que dar uma moral aí pra quem tá apoiando a gente, né? Ah, isso aí. Eu vou falar de um e você fala do outro, que você já Boa. Conhece bem o outro aí. Primeiramente, se você quiser contratar alguém aí pra colocar som em casamento, aniversário, festa, é só você procurar Mansur Produções, aí embaixo na live tem um link dele aí. Você pode estar contratando. Ele também tem um estúdio de gravação, no qual você pode fazer gravação, ensaio de banda. É só procurar o Murilo Mansur, da Mansur Produções. E também eu estou patrocinando o programa, ó. É o meu estúdio de design, que faz essas vinhetas, faz toda a edição, arte, tudo que vocês veem do Avera, é eu que faço. E quem precisar aí, só tá procurando aí. E agora o Gustavo vai falar da iMarket. Isso aí, para fechar, galera. Quem quiser pro Natal aí um iPhone daqueles, fazer aquela troca legal de um Apple Watch ou um iPhone, a gente tava até falando disso. Ao vivo é isso. Tava até falando disso. Você que é um Apple Watch, que é um iPhone, trocar, galera, acessa lá aí. Aí, Juju, a galera que é blogueira aí, quer logo pegar um 12 Pro Max. iPhone 12 Pro Max. Mas tá uma facada, hein? Menos que isso eu não aceito. Mas e o lance aí que vem com carregador, não vem? Como que a iMarket faz nesse lance aí? Então, a iMarket... Porra, você me puxou um gancho, cara, legal aí. Cara, eu sou radialista, cara. Porra, ó, pra todo mundo... A Apple, quando tá vendendo iPhone, agora não tá tendo fone nem carregador. A gente dá o carregador pra você. O fone já fica muito mais caro, mas o carregador a gente garante, beleza? Vamos lá? Vamos lá, tô animada. Vamos lá, isso então. Aí. Já começou, já iniciamos. Se apresente pra nós, Joana, o que, que você faz? Isso aí, então, Juju. Gente, eu olho pra qual câmera, direção? Você pode olhar só onde pra gente quiser. Mesmo, quando a gente estivesse conversando. Onde você quiser, você fala assim, câmera 1, câmera 2, a produção já tá sagaz aqui. Esperta, mas esperta. Você tem que falar no micro. Tem que falar no microfone, senão não sai. Ah, não. Desculpa, isso perdão. É. Boa noite a todos. Meu nome é Joana, sou artista, maquiadora, blogueira aqui em Barra do Piraí. Aí! Isso aí. E como que você começou nesse lance de maquiagem aí? Como que você soube? Como que você falou assim, eu gosto disso, acho legal, tenho facilidade, como que foi? Sempre gostei, né, de pintar a cara. Quando era criança, eu ganhava aqueles estojinhos de maquiagem, aquelas coisas vagabundas. Mas não dava muito certo, porque, ficava uma merda. Mas aí depois, na época do ensino médio, eu tinha uma amiga que ela gostava muito de maquiagem e eu vendia Avon, então ela era a minha melhor cliente, né? E aí eu ia experimentando as coisas que ela comprava e eu acabei gostando, tomando gosto. E aí uma coisa que era um hobby começou a virar profissão, que eu postava foto das cagadas que eu fazia e o povo ainda queria que eu fizesse neles também. E Sim. era muito ruim. Sério? Nossa, quando puder, vou te mostrar umas fotos das minhas primeiras maquiagens. Caraca. Cobrando. E tipo, hoje quando eu dou aula, eu sempre mostro essas fotos para as minhas alunas. Tipo, gente, não fiquem pensando que, cara, na primeira aula você não conseguiu executar coisa X, que você não vai conseguir ser uma profissional, não vai conseguir ter cliente, porque no começo todo mundo é assim. Se for um eletricista também vai cometer um erro, se for um médico também pode cometer um erro. Sim. E é normal, e tem que seguir em frente sempre com a cabeça erguida. Mas o que, que você acha, Juju? Assim, você acha que, na sua visão hoje, mais profissional, você acha que na época não era legal? Ou será que também pode ser tendência? Que numa época era uma tendência, agora é outra. O que você acha? Você acha que realmente era bem cagado? Era ruim mesmo. Era? É mesmo? Era ruim e eu não tinha técnica. Tá. Eu não tinha técnica, eu não sabia fazer, o meu material não era bom. E assim, na época que eu comecei, que foi 2009, 2010 mais ou menos, a ter gosto por maquiagem, a comprar, consumir maquiagem, só tinha assim, Natura e Avon. Base pra gente preto não tinha. Não tinha nada. Sim. Não tinha. E sombras não tinha muita pigmentação, não tinha pincéis diversos. Só de marcas muito
muito, assim, marca importada, tipo MAC, de fora. Aqui no Brasil não, que porra é? Não tinha essa procura. Aí, quando surgiu o YouTube, e aí as blogueiras fazendo tutorial de maquiagem e tal, aí essas marcas começaram a ver um espaço aí no mercado para poder investir. E hoje em dia tem muitas coisas nacionais que são, inclusive, até melhores do que as importadas. Cara, que legal. Que dá para trabalhar tranquilamente. Porra, que foda. Entendi. Sério. Eu cheguei a ver uma série na Netflix que se chama Desserviço com Consumidor. Um episódio dela é só falando sobre maquiagem. É, falando sobre exatamente as piratas, né? E o que ela pode causar, assim, na saúde da pessoa. Aí mostrava algumas pessoas que tinham reação alérgica e tal. Só que, cara, tem, anos tem 90... Tem maquiagem pirata? Tem. A maioria. Pô, no AliExpress tinha muito. Tem muito. O pessoal copia, tipo, copia uma marca grande, faz lá de qualquer jeito. Um Mac com K, assim, no final. É. Não, às vezes é a mesma marca, só que copia falsificada. Igual Huda Beauty, fosse. Kylie Jenner, batom Kylie da Jenner. Kylie Jenner vendendo no camelô, assim, na rua. Mano. Tem até um episódio, acho que é do Keeping Up with the Kardashians, que ela tá andando na rua e ela vê o batom dela vendendo, assim. Ela até que compra pra... Isso, velho. Pra ver se realmente pra ver é, se né? é. Mas não é, tudo falsificado da China. É. Tudo mal e eles usam materiais que não são testados. Então tem pessoas que têm reação alérgica parada e pode dar até problema sério, né? Igual coisas que vão perto dos olhos e tal. É uma série legal da Netflix que fala sobre problemas de produtos. E aí eu lembro que eu vi um episódio que era só sobre maquiagem pirata. Acho que é o primeiro episódio. Eu acho que eu cheguei a assistir também. Pô, aquilo é maneiro. Aquilo é legal. Pra gente ver esse lance, né? Da pirataria em si. Porque a gente tem algumas pessoas que defendem, entre aspas, a pirataria como... tipo assim, na música. Piratear um CD, uma coisa. Como se isso ajudasse um pouco o artista, porque, entre aspas, tá divulgando, né? Igual a gente teve aí o filme brasileiro Tropa de Elite, que todo mundo assistiu antes de sair no cinema, porque foi pirateado. Né? E, inclusive, o ministro... Da educação, naquela época, da cultura. É. Valeu, Bruninho. Ministro da Cultura assistiu a parada pirata na casa dele na época. Mas é Brasil, né, cara? Não tem jeito. É, cara, assim, é até uma, é um ponto, porque também, por exemplo, funk. Né? E a galera antes, eu cheguei a ver a história do funk e tudo isso. Na época, os caras não tinham dinheiro pra lançar um CDzão e, porra, gravadora. Era tudo assim. Os caras jogavam na rádio e ele gravava, e o que gravava na rádio mandava pro baile funk e tá ligado? E assim, era totalmente livre, né? Era uma puta polêmica isso, assim. Hoje ainda alguns ainda são feitos assim, os MCs menores, as pessoas que estão começando, gravam em casa. Grava, manda, né? Divulga. E hoje com a tecnologia dos celulares, você consegue fazer um funk no cara, celular. Cara, a cena do rap, eu conheço muitos que é tudo em casa. O cara grava em casa, faz os beats em casa no Fruit Loops e bora pra cima. Pô, total. É. O Bruninho até apontou pra ele ali, ó. Ele é um cara que com certeza faz parada em casa. Faz beatbox. Sim. Mas e aí, Joana? Aí você já falou pra gente esse lance da maquiagem e tudo mais. Mas como que você falou assim, pô, vou gravar uns vídeos, vou ensinar as pessoas a se maquiarem, a fazer. Tem até um ditado que diz, né, que se você quiser aprender alguma coisa, ensine. Porque você vai ter que estudar pra poder ensinar. Sim. Assim, a primeira... Eu usava o YouTube pra poder ouvir música, né? Eu ouvia só pra ver clipe, essas coisas assim. Aí, do nada, não sei, me deu um estalo, vou procurar alguma coisa de maquiagem. Aí eu achei a Júlia Petit, que é uma blogueira, ela é ótima, ela é excelente, só que ela é muito branca, ela é ruiva, muito branquinha. E eu tentava reproduzir as maquiagens que ela fazia, mas nunca dava certo em mim, porque era muito diferente. Sim. E aí, um dia, eu encontrei uma segunda blogueira, que chama Bárbara Gisele, que ela era negra, e aí eu vi o tutorial dela, que era completamente diferente, não tinha nada a ver com o que a Júlia Petit fazia, não que ela fosse ruim, mas tipos diferentes. A pegada diferente, né? De maquiagem. É, e aí eu comecei a assistir também muitos canais gringos, que era, tipo, muito diferente. Eu ia procurar de maquiagem pra comprar, não tinha. Aqui em Barra, o único lugar que vendia coisa de maquiagem, assim, pincel diferente, era no Chá de Panela, pra vocês terem ideia. Que vendia aqueles jogões de pincel, assim, mas também não tinha o pincel que eu precisava, que eu via no vídeo, não tinha ali também. Então, acabava que me atrasava. E aí, conforme eu fui aprendendo essas coisas, ela postou um vídeo que era uma tag de blogueiras negras, e ela falando como que ela começou, e que se você tivesse, tipo assim, você que tá assistindo o vídeo, se você tem alguma coisa para passar,
vamos fortalecer a comunidade, porque não tem pessoas negras fazendo isso, se você sabe se maquiar e coisa. Aí eu peguei e falei, porra, vou gravar um vídeo. Foda. Aí, eu, na época, eu usava um iPhone bem velhinho, sabe? Não dava pra gravar, porque na época era o 3GS, então não tinha câmera na frente, só tinha câmera atrás. Aí eu comprei aquele 5C pra poder gravar, né? Aí eu gravei meu primeiro tutorial, comprei o celular só pra poder gravar tutorial pro YouTube. Aí eu gravava e editava no iMovie, comecei a postar lá. Aí foi crescendo o canal, assim, tava postando bem despretensiosamente. Aí teve um tutorial que eu postei que era de uma maquiagem azul que, tipo, deu muito view. Aí quando eu abri o canal já tinha mais de 1.000 inscritos. Caralho, que aí foda. Depois eu continuei postando. Aí eu gravava com uma câmerazinha Cybershot. Aí eu gravei uma resenha de uma base, a primeira base da Ruby Rose, que foi um sucesso, né? Uhum. Aí eu gravei, nossa, aí foi um boom. Aí o meu canal chegou, tipo, a 15 mil inscritos em um mês, assim, de... Que foda! É o vídeo mais assistido, é, o vídeo deu quase 500.000 de views. Sim. Aí foi, fui postando, aí tem uns que tem mais views, outros que tem menos. Mas eu sempre fui mais do YouTube, mas hoje eu abandonei um pouco por causa que... Eu nem sei como que aconteceu esse abandono, na verdade. Uhum. Eu acho que, assim, o YouTube é muito bom, porque a gente recebe, né? Você dá pra monetizar tranquilo. Mas é um trabalho muito grande, muito árduo. E eu faço tudo sozinha. O meu cenário sou eu que faço, a gravação sou eu que faço, eu que posiciono edição, som, né? Eu que posiciono luz, eu que edito som. Eu que faço absolutamente tudo sozinha. Eu que faço as thumb, eu faço tudo. Uhum. E aí, pô, pra produzir, vocês trabalham com isso, vocês sabem como é que é, demora pra caramba. Pra chegar na hora e, tipo, 50 pessoas assistir só num canal de 30 mil, porque o YouTube não tá entregando o conteúdo. O problema do algoritmo é que ele quer que você poste quase todo dia, né? Tem gente que posta todo dia, faz conteúdo muito raso, às vezes falando de produto, reagindo a vídeos, só pra ter frequência. E esse é o problema, que quando você tem frequência, é difícil ter qualidade e frequência. Exatamente. Na mesma... pegada, que é igual o Castanhari. Eu sempre gostei do Castanhari, dos vídeos de ciência dele. Também, só que muito. Ele demora muito tempo para produzir, porque é um material que ele tem que buscar conhecimento, referência, tem que pagar pesquisadores para poder validar ali aquele estudo. É, tem conteúdo, né, velho? É muito legal. E ele tem até uma série da Netflix, né, O Mundo Mistério, que é muito, muito boa. Sim, muito bom. Cheguei a assistir também. Então, realmente, o YouTube, ele sacaneia nesse ponto. Né, de você tem que ter uma frequência muito sinistra. Sim. E agora está tendo esse movimento das lives, né? Começou a ter no início da pandemia, por conta dos artistas que começaram a fazer live. Agora já caiu também, que você vai ver live de artista, tem pouca gente assistindo. É porque já está voltando a fazer show, mais ou menos, devagar, tá começando, né? Pois é. E aí esse conteúdo ao vivo, ele está sendo, entre aspas, prezado mais, porque mantém o usuário mais tempo assistindo na plataforma, né? Um ponto, Lafon, eu ia até te perguntar também, Joana, porque a gente que trabalha com marketing, a gente fala muito disso, né? Porra, constância. Sempre tá lá postando, não sei aquela pegada de você posta um vídeo gigantesco e só volta daqui a 2 semanas. Nada. Né? Você tem alguma pegada, assim, até pra quem talvez queira começar alguma coisa assim? É, como que você faz? Você tem uma agendinha ou não? Você vai no feeling mesmo, você gosta de falar, tem conteúdo e como é que... No Instagram eu não tenho nada, é do jeito que eu tô, eu vou. Uhum, é o feeling, é o que tá acontecendo no dia. Eu tento me policiar pra postar todos os dias, mas o dia que eu não tenho nada pra postar, eu não vou ficar enchendo linguiça, entendeu? Isso aí, porque tem dia que você não tá fazendo nada, tem dia que você tá deitado de pijama o dia inteiro, vou gravar o quê? Vou falar o quê? Mas no YouTube eu tinha um cronograma. Eu, tipo assim, via que... Igual, tem a parceria lá com a Povão. Eu ia lá, pegava algumas coisas, aí eu já começava a gerar algumas coisas em cima daquilo ali. Ah, peguei uma linha nova de maquiagem que saiu, vou fazer uma resenha da base e uma make usando, de destrinchar o máximo, poder usar o máximo, nem que eu tivesse que resenhar produto por produto. Eu já pegava um dia, gravava tudo, editava, e tipo assim, o YouTube ele dá mais relevância para vídeos acima de 8 minutos. Então, se fosse, por exemplo, um blush, eu não ia conseguir ficar 8 minutos falando de um blush. Não dá. Então, realmente, você tem que pensar nisso. Tem que fazer de uma forma que a pessoa queira assistir até o final. Tem que ser uma edição meio engraçada pra não ficar aquela coisa muito engessada, que a pessoa fica cansada. Cara, tipo, ai, ela fala muito, não quero saber se o blush é bom. Já editei vídeo de maquiagem pra uma pessoa
no passado que tinha esse projeto, eu era só editor dela. E realmente, se ficar um negócio monótono, a pessoa falando devagarinho, de não sei o quê, fica um negócio assim, você vai assiste, perdendo, né? Você assiste um pouquinho só, fala, pô, esse troço tá chatão. Aí sai fora. Cara, como é que você prende alguém hoje 8 minutos assistindo, né? Tem que ser uma coisa muito interessante. Cara, tem que ser muito conteúdo. Não é à toa que, por exemplo, assim, você me falando isso, veio um site de aqueles vídeos com 5 lançamentos de cosméticos. Que você precisa conhecer. Que você precisa, tipo, até R$10, sabe? Aham. Uhum. Deve ser por isso que... Porque aí, beleza, consegue atingir os 8 minutos, por exemplo. É tipo um unboxing, não é? Ele vai mostrando o produto, falando, não é? Eu sou fanático em unboxing, canal de unboxing. Pô, eu também gosto de celular. De celular eu gosto de ver bastante. É muito bom, cara. E aí você fica pensando assim, pô, como é que você fica, né? Ah, é tão bom abrir um produto novo, né? Nossa, tirar o plástico. O cheiro. Nossa, dá até pena de usar. Igual eu ganhei umas coisas da Fenty Beauty. Nossa, eu não consigo usar, eu fico com pena. Eu usei só uma vez, só pra ver qual cara, era não a tenho sensação. Isso. Eu falei, gente, isso daqui foi a Rihanna que criou, cara. Na moral, ela pensou, eu nunca vou usar, deixa aqui guardadinho. E é maneiro mesmo, a experiência. Porra, na moral. Ah, eu não tenho muito isso, assim, qualquer coisa que eu compro, eu já quero logo usar, não ligo muito não. Tem amigos meus também que tem isso, assim, de... É igual, muito tempo atrás, eu jogava Airsoft. A gente comprou equipamento e tal, e a pessoa fica com pena de ir pro campo com a parada, porque maluco. Vai sujar, que vai não sei o quê. Eu nunca bota tive pra isso, guerra. Não. Eu realmente nunca tive isso, não. Ah, mas porque, cara, pra quem é maquiador, assim, é uma coisa muito de luxo. É, tô ligado. É uma parada muito luxuosa. Caraca, da Rihanna, mano. Doideira. E, assim, essa questão que você falou é sobre a representatividade, que quando você foi buscar, tinham muito poucas, né? Hoje em dia... Não tinha, na verdade. Foda. Hoje em dia, o que você acha desse cenário, assim, da maquiagem com relação à representatividade? Hoje tem alguns nomes, assim, relativamente grandes, mas não... Mas pequenos comparados com as blogueiras brancas, né? Sim. Que quando tem uma campanha, geralmente as marcas, infelizmente, ainda vão pelo número de seguidores. Isso tem mudado, mas tem muita gente que ainda acha, porque ela tem 3 milhões de seguidores, ela vai engajar muito mais. Mas às vezes, por que aquela pessoa tá ali? Entendeu? Sim. Fora a compra de seguidores, a gente sabe que tem muita gente que compra. Pois é, né? Tem muita gente que eu compra. Eu trabalho para clientes que já até perguntaram, pô, se comprar seguidor, eu falei, cara, isso aí é furada. Porra, vai nisso aí, sempre falo isso também. Até sorteio também, eu acredito que seja um pouco de furada. Eu acho que o sorteio, esses sorteios grandes, vale a pena, por exemplo, eu tenho um nicho parecido com a pessoa que está sorteando. Igual, tem uma blogueira que é a Letícia de Paula. Ela fala muito de ela é maquiadora profissional, ela tem uma linha de maquiagem, mas ela mostra o lifestyle dela e é muito engraçado, muito, muito engraçado. Então, para mim, seria interessante pagar um sorteio dela, que é nada mais, nada menos que R$5.000. Caraca. Uma vaga no sorteio dela, pra tipo assim, atingir o público dela, porque são pessoas que gostam de maquiagem, que engajam, que compram. É a persona, né? É, tipo... maquiadores profissionais, pessoas, tipo assim, amadores também, pessoas que estão começando. Então, são pessoas que talvez engajariam com o meu conteúdo. Com certeza. Mas agora, eu pegar um sorteio do... Do hambúrguer, pô, nada a ver, com certeza. Não tem nada a ver, entendeu? Eu acho que tudo depende muito do sorteio. Sorteios, igual tem sorteio que tá pagando aí, tá dando moto, dando carro. Sim, não. Você vai ganhar. Virou um comércio, cara. Você vai ganhar seguidor, tá, e aí? Aquele seguidor você vai conseguir converter ele em cliente? Aí, ó, pensamento de marketing pra vocês aí, ó. tem que pensar em tudo isso, que é um investimento alto, não é baratinho tu investir num sorteio. Eu falo muito também, Joana. Fica até uma dica pra, pros empresários, todo mundo que quer. Patrocinar, fazer parceria com influencer e tal, cara, ao invés de se basear em número de seguidores, se baseia no engajamento da pessoa. Sim. Vai lá ver a foto dela, quantas curtidas ela tem. Claro que hoje não aparece mais o número. Mas dá pra ver o volume. O que as pessoas estão comentando. Cara. Que às vezes você olha lá, tem 50 comentários, mas é só emoji. Não Sim. tem ninguém E também pede os números com a pessoa. Normalmente ela pode tirar print. Pô, olha, nessa semana eu tive isso de acesso. Porque o engajamento ele é muito mais importante que seguidor. Porque é de fato a pessoa que está todo dia ali, que faz sentido para a pessoa estar ali seguindo aquela página. Porque ela gosta, curte, admira. É isso entre aí. Outras coisas. É isso eu, aí. Por exemplo, sigo designers que são
digitais influencers, mas do design. Uhum. Né? Marcelo Kimura, Pedro Panetto, que são caras top do design. Então, eu assisto histórias deles, todo dia eu assisto, para ver dica, para ver coisas que eles estão falando, porque os caras trabalham para marcas muito grandes, então eles entendem muito mais do que eu, com certeza, uhum. disso. Então, o que eu vejo realmente é isso. Às vezes o cara, ele posta um... Ele fez um sorteio da Wacom, de uma mesa digitalizadora. Da Wacom, sim. Pô, a parada bombou, mas por quê? Ele foi no nicho certo, uhum. a empresa procurou o produto certo, pro profissional certo. Deu fit, agora, né? Agora, aí vem uma pizzaria. Pô, não tem por que o cara total. Se envolver numa parada dessa. Sim. Né? Porque não é um público. E quem é o perfil que te segue, Joana? Assim, hoje, de todo mundo, quem se você fosse imaginar a quem é essa mulher... Que me né? segue. E homem também. O que você imagina aí? Mas, tipo assim, eu tenho muita mulher. O meu público é 84% feminino. Caramba. Então, imaginei. E os homens que tem deve ser tudo viado. tem um cara que faz challenge, aqueles vídeos fazendo coisa de funk e tal. Que, cara, eu já vi alguns vídeos dele. Pô, ele manda bem zaço, cara. E ele é famosão também. Eu não sei se você conhece ele. Eu não sei o nome dele. Daqui de Barra? Não. É um cara famosão. Tipo, ele tem quase 1 milhão de seguidores. Uma parada assim. É aquele que fez a campanha com a Boca Rosa? Lucas? Eu acho que é. Ele tem um cabelinho raspado que e tal. Tem um coraçãozinho aqui assim. Sim. É Lucas. Ele é top. Caraca, o maluco, maneiro. Ele manda bem nas maquiagens. Eu fico até pensando, que eu não sei se eu tô viajando, eu não entendo nada de maquiagem. Mas se isso também, vamos supor, você que manja de maquiagem. Vamos supor que a Globo venha fazer um filme em Barra do Piraí. E precisa que você faça uma maquiagem, tipo, de zumbi, de uma parada, assim, completamente nada a ver com a maquiagem que você faz. Se você também acha maneiro esse ramo ou não, ou se eu, você pensa... Eu acho legal, mas eu nunca fiz. Porque são vertentes diferentes. Igual, tem maquiagem de passarela, tem maquiagem social, que é o que eu faço, maquiagem para evento. Tem maquiagem de cinema, maquiagem para editorial de moda. Caraca. Tem vários tipos de maquiagem. Maquiagem que é efeito especial... Né? Então, é muito diferente. Muito, muito, muito diferente. Maquiagem com prótese pra fazer machucado. Sim. Então, eu acho super legal. Eu sempre tive vontade de fazer um curso de prótese, que eu acho sensacional. Tem até uma mulher da Austrália que eu sigo, fico vendo as coisas dela. Mas, assim, é completamente fora da minha caixa. Não sei, assim, não sei nem por onde começar. Uhum. Mas e também é muito o mercado aqui no Brasil pra isso é difícil, né? Lá fora tem mais por essa questão de filme, de estúdios e tudo mais. Que aqui não faz filme de terror, assim, filme de que porque sanguinolento, essas paradas que cai tripa no chão. Não tem muito. Mas como você estava falando o negócio lá da persona, uhum. eu estava aqui pensando. Ela é uma mulher, lógico, né? Uhum. É uma mulher entre aí uns 22 e 26 anos. Talvez ela tenha filho. Pode ser que ela tenha filho. Trabalha no comércio pra cacete. Rala. Rala muito. Rala muito. E do momento que ela tem aquele entretenimento, ela vai lá no meu Instagram e vê. Mas ela também é aquela pessoa que gosta de aprender e quer fazer as coisas sozinha. Uhum. Tipo, eu quero fazer isso aqui, mas eu não tenho dinheiro. Ou então eu tenho dinheiro, mas eu prefiro, sei lá, comprar um litrão do que pagar um pedreiro pra fazer um negócio aqui. Pode crer. Entendeu? De aprender a fazer as coisas. Como é que eu faço uma mesa dessa? Eu vou ver no YouTube. Ah, maneiro. Como é que faz? Aquela pessoa que... É meio autodidata, quer aprender sozinha, que não liga tanto, assim, pra opinião dos outros. Às vezes se importa, mas aí depois vira aquela chave na cabeça. Nossa, mas por que eu nem gosto dessa pessoa? Por que eu tô me importando? Sim. Sabe? Caralho, que foda. Eu acho conhece, né? A gente é meio que assim também, cara. Tudo esse quarto aqui do podcast, do a gente self, fez né? tudo, cara. A gente pintou parede, fez tudo aqui. Porque realmente, hoje em dia, é muito caro você contratar um profissional pra cada coisa. Sim. É não que assim, vamos supor, você tem muita grana, aí você vai contratar, beleza. Com certeza, até porque quem tem muita grana nem acaba nem tendo tanto tempo, né? Porque trabalha, né? Uhum. Então, é exatamente isso, cara. Tem um canal de uma moça que eu vejo no YouTube que ela dá dicas de obra pra casa, que eu acho maneiraço. Porra, essa mulher é foda. Pô, ela de é vez foda. Em quando eu vejo uns vídeos já dela. Já viu? De cabelo cacheado, grandão? Ela mesmo. Cara, de vez em quando eu vejo. Acho que é lá Cipriano, não é? Eu acho que é isso aí. Eu acho que é isso aí. Eu sigo ela no Instagram, cara. Ela é muito nossa, foda. Nossa, ela faz móvel, cara. Eu comecei a ver as coisas dela também. Eu falei, pô, essa mulher faz, eu também faço, pô. Que é isso? O Gustavo comentou até na semana passada comigo que você estava reformando sua casa, né? E estou. Você mesmo que tá fazendo as paradas. Como que você tá fazendo lá a parada? Fala pra gente aí. Eu tô fazendo
esperando só na misericórdia mesmo, cara. Você vê os tutoriais, aí você vai tentar fazer? Tipo assim, eu ganhei uma casa do meu pai foi embora, ele construiu uma casa pra ele e me deixou nessa casa. Aí eu falei, quer conceito aberto, que é bom quebrar todas essas paredes aqui, vamos fazer um conceito aberto. Aí eu fiquei tentando procurar alguém pra quebrar a parede, eu fiquei com medo, falei, porra, vai que eu dou uma marretada aqui, abala a estrutura da casa. Coluna, né? Já cai, o pouco que eu tenho já cai, entendeu? Eu vou chamar alguém pelo menos pra quebrar. Que eu não, tipo assim, foram dois pedreiros lá em casa, o cara me cobrou R$1.200 só pra quebrar a parede. Quebrar a parede, tirar o entulho. Eram duas pessoas. Falei, caralho, R$1.200? Uhum. Pô, esse R$1.200. Eu posso fazer muita coisa. É. Aí eu achei um menino... Que ele era, tipo, ele eu vi. Nem trabalha com isso, ele trabalha no supermercado. Uhum. Aí ele falou, pô, te cobro R$100 pra quebrar essa parede. Eu falei, pô, já é, agora. Aí, sim, aí ele foi lá pra casa, ele não tinha nem as ferramentas, eu tinha tudo na casa, tinha maquita, tinha marreta, tinha tudo. Falei, ó, vai quebrar essa parede aqui, essa daqui. Ele foi quebrando e eu tirando entulho, eu e meu filho, pequenininho, segundo. Tirando entulho, minha porra, tia Gael também pegando foi lá pra casa, ajudou. Até que esse menino, o pedreiro, né? Ele também deu uma moral, ajudou a tirar um pouco do entulho. Mas aí, depois, eu fiz até camurça na parede. Eu que pintei o meu quarto, macei tudo. Eu que tô fazendo as coisas do jeito que dá, né? Aí, tirei o box velho do banheiro. Fui tirando tudo e jogando tudo no lixo. Eu adoro jogar as coisas fora, né? Aí, tipo assim, pra quebrar a parede da cozinha, tive que tirar o armário. E aí depois eu não conseguia botar o armário de volta. Aí fui, furei a parede pra botar o armário e os buracos não encaixavam. Mas isso foi hoje que teve, que colocou hoje mesmo, que né? Hoje que colocou, né? Eu vi porque lá. O meu pai, o Robson... Aí, Robson, abração, foi lá, hein? Foi lá me ajudar. Mas minha mãe teve que implorar praticamente. Olha, mas realmente montar móvel é um saco. Porra. Eu comprei um guarda-roupa, cama pra Natasha, pra pequenininha. E aí eu falei, a Letícia falou comigo assim, cara, vamos chamar um cara aí pra montar. Eu falei, não, maluco, 50 conto, a gente compra uma pizza, come a pizza e vamos montar a parada comendo a pizza. Eu todinha. Caralho. 2 dias pra montar a parada. Você é maluco. E eu tenho uma parafusadeira, só que eu lembrei que eu não tenho aquelas ponteiras. Uh-huh. Eu esqueci o nome da bit, que é o nome daquilo, é bit. Uh-huh, eu não tenho uns bit. Aí eu falei assim, porra, vai ter que ser na chave de fenda na mão. E foi 2 dias pra montar o negócio e eu fiquei todo quebrado. Falei, na boa, melhor pagar R$50 pro cara montar. Porra, meu irmão, se for 50... Cara, uma horinha monta tudo, o cara já tá acostumado. O cara já tem expertise, né? Exatamente. Tem isso também, pois velho. Pois é, e outra coisa também que mudou um pouco a minha visão é que eu achava muito caro o trabalho de pedreiro, de servente. É. Mas aí muda mais, sabe? Fala, caralho, imagina o cara... É um trampo do caramba, cara. Fazendo... Pô, é um trabalho muito braçal, parecia que... Tinha tomado uma coça. É. Muito peso. E eu pegava os pesos subindo, escada acima. E porra, é foda, cara. Aí descia, tava me dando até teto preto, pressão caindo. Toda hora eu parava, sentava, respirava e voltava. Vocês já tiraram piso? Já. Cara, já tirei taco de madeira. Ruim porra. Pra cacete. Eu tentei tirar azulejo, mas não tive sucesso. Cara, piso, velho, era tipo um desse, assim, na casa inteira. Aqui embaixo mesmo. Aham. Uhum. No primeiro dia, beleza, né? A dose, né? Vamos falar a dose. Exatamente. É porque tem gente que vai ouvir no Spotify e não sabe o que a gente tá falando. Vai. Vamos lá. Porra, a dose é, meu irmão. E aí você só na porrada, só no martelão. Cara, ó, te falar que foi de férias. Durou um mês. Haja abraço. Durou um mês todo dia, cara. E poeirada do cacete. Nossa, é horrível. Porra, cara, ó. O problema é quando você bate e sai aquele fiapo. Já corta até o dedo. Corta, pô. Negócio. Fiquei com a aquela mão. Aquela lasca, né? E meu pai lá também. Meu pai não parava direito, só parava pra almoçar mesmo. Nossa, eu dava uma saidinha no banheiro. Pesada, e quando é no alto assim? Porra, na moral. Porra, tem uma hora que você fala, porra, eu vou colher tudo isso aqui, mano. Assim, nossa, vou... aquele pedreiro, filho da puta. Que ai, que nervoso. Você fica torcendo pra parada acabar. Não acaba, cara. E não acaba nunca. Aí você quer parar e você fica naquele dilema. Ai, mas falta só um pouquinho, eu vou continuar. Ai, mas eu não tô aguentando. Ai, eu quero ir embora. E como é que tá a porcentagem disso aí, Ju? Já tá acabando, tá no meio? Ih, tá no começo. É mesmo? Falta muito ainda. Porra. Falta muito, tipo... Só quebrou a parede, foi só isso que a gente fez, não fez mais nada. E obra é um negócio que demora, né? Demora. Você acha assim, ah, não sei, cara, igual quando a gente veio reformar o quarto, eu falei, não, Gustavo, isso aí a gente pinta, não sei o quê, é ruim. É ruim, nossa. Demora muito, cara. A gente pensou que fosse durar uma semana, velho, só pintar aqui a parede. A gente levou 4 meses pra fazer essa sala aqui. 4 meses. O primeiro mês a gente não mexeu na sala, a gente comprou os equipamentos.
E aí depois levamos 3 meses inteiro fazendo as coisas aqui. Gente. Mas objetivo, aqui ficou muito, né? Bom, aqui ficou lindo. Tá aprovado, Joana? Tá aprovado. Vocês não estão vendo, mas eu tô falando, vocês confiam. Isso aí. Agora sim, falando uma coisa bem legal, eu tenho visto. De que, pô, nessa pegada toda do feminismo e tal, cara, vocês, assim como a Cipriano, que a gente falou lá de obras, você, Michele, lá de Volta Redonda, cara, tem aparecido tantas influencers mais distantes, mas também amigas, igual você é pra mim, a Michele e tal. Cara, o que você enxerga nisso aí, nessa onda de mulherada que não depende de ninguém e faz acontecer, e se não sabe, tem dinheiro pra pagar, corre pra... Cara, isso eu acho muito foda, porque... Eu acho perfeito. Eu acho que toda mulher tem que ser assim. Isso te livra de muitas dores de cabeça. Por exemplo, eu tenho algumas conhecidas que às vezes você tá num... Que é tipo assim, a minha mãe, ou as pessoas da geração da minha mãe, da minha avó, falavam, ah, você tem que aprender a cozinhar, você tem que aprender a lavar, você tem que aprender isso, aprender aquilo. Tipo assim, eles queriam criar uma empregada pro marido, para quando casasse com o marido. Porque a mulher não ia trabalhar fora, porque o marido não queria, e ela ia ficar ali no serviço da casa. Se de hoje para amanhã você fica infeliz, não quer mais ficar com o cara, você vai para onde? É. Fica dependente, né? Você vai viver de quê? Aí você acaba tendo que se submeter a um monte de situações horríveis, de humilhação, de... Pô, de... Esse é o machismo estrutural. Exatamente. Né? É muito ruim. Eu, sendo mãe de menino, eu já tô dando o caminho das pedras pra ele. Eu falei, nossa senhora, o dia que eu vi ele fazendo graça com a namorada dele, tem 5 anos, mas eu já tô ensaiando. Isso aí. Não, vai. Você que tem que fazer. Você é mais forte. Muito mais fácil pra você varrer uma vassoura do que a menina com a unha feita. Sim. Né? Não, e também isso vem muito de uma criação. E a gente tem que estar em constante desconstrução. Exatamente. Agora, eu não vou falar pra você, Gustavo, eu não sou machista. Claro, com certeza eu sou. Em algum momento, e às vezes até sem perceber, por conta de criação mesmo. Mas aí o que eu vejo hoje em dia? Tem uma galera, né, que... Não vou falar político para não ficar troço ruim. Tem uma galera que não consegue enxergar isso e quando enxerga acha que realmente tem que ser daquele modo antigo, entendeu? Total. É, se veda, né? Não enxerga, né? É, e não pode parar assim, cara, pô, eu faço essa parada sempre. Não, peraí, deixa eu ver isso aqui. Será que... Tá certo isso? Será que não tá ofendendo a minha parceira? Sim. Será que, porra, não tá errado? É igual, eu casei há pouco tempo. E lá em casa eu que cozinho, porque a Letícia não gosta muito de cozinhar. Eu que cozinho. E a gente divide as tarefas da casa, né? Lava banheiro, uma semana um lava, outro lava. Nada mais é, lavar roupa. Hoje lavar roupa é fácil. Você bota na máquina, a máquina lava, depois tem que estender. Então é mais ou menos isso. E ela também, assim, a gente sempre bate um papo sobre isso, machismo, representatividade, entre outras coisas, assim, né? E eu sempre penso nesse quesito de, com certeza, às vezes eu devo ser machista em algum ponto, que assim, ela não me fala para não desagradar também, mas que hoje em dia eu até falo para ela, cara, se você achar que eu tô viajando em alguma coisa, porra, chega e fala, me fala, né? Porque eu sou um cara que eu estou aberto a me desconstruir em determinados aspectos, né? Esse que é o ponto mais importante, Lafon, sabe? Porque às vezes a gente teve uma criação, ou o Lafon teve um pai ou uma mãe mais machista, ou então eu, alguém ou a avó chegava lá sempre dando aquelas de machismo. Só que se você tá disposto a, porra, com quem você tá convivendo, você tá disposto a aprender e evoluir, cara, não tem... E assim, eu entendo que para algumas pessoas é muito difícil e para outras é mais fácil. Para mim foi mais fácil... Porque a minha mãe sempre foi independente. O meu pai não tem faculdade, minha mãe tem faculdade, foi formada, foi professora de matemática, depois entrou para contabilidade. Então, eu já tive um exemplo de empreendedorismo dentro de casa, que foi minha mãe que montou o próprio negócio. E meu pai também chegou a ter o próprio negócio, mas depois saiu. Então, eu tive esse exemplo dentro de casa. E isso, às vezes, causava conflitos com o meu pai, que tinha a cabeça muito antiga. Que ele achava que ele que tinha que ser o provedor. Exatamente. Da casa. Às vezes, se sentia um pouco inferior, diminuído. E, na verdade, não. Você tem que somar com a pessoa que você está, né? Exatamente. Então, pode dividir as coisas. Lá em casa, total, a gente divide tudo. Eu também. Quando eu era casada, a gente também dividia tudo.
Era um pouco injusto, mas a gente dividia tudo. Olha, sempre tem um pouquinho de... É, mas eu acho certo. Eu acho que, tipo assim, não tem que ficar tudo nas costas do homem. Uhum. Porque na minha concepção, na minha visão, Joana Teles, eu acho que ninguém tem obrigação de me sustentar nem de me dar nada. Uhum. Nem os meus pais. Sim. Eu acho que, assim, uma ajuda aqui, uma ali, tudo bem. Sim. Mas agora, eu começar a namorar com um cara e pensar, ah, ele tem que me dar porque... Não, ele Nossa. Me dá se ele puder, se ele quiser... Né? Uhum. Da mesma forma que eu também só vou dar se eu quiser, que eu não sou obrigada a dar nada pra ninguém. Eu sou independente, eu trabalho, eu tenho meu dinheiro, e meu filho é o Gael, né? Eu não vou ser mãe de mais ninguém. Porque tem uns homens que... Vai acham... não, Ju? Não. Não quer não? Não, não posso. É, mãe de barbada é gato, né? Tem aquele ditado lá. Tem filho barbado é gato. Porque tem muito homem que acha que vai começar a namorar e a namorada vai ocupa o lugar da mãe. Uhum. E isso acaba com o relacionamento. Sim. Porque aí a namorada acaba ocupando aquelas funções que a mãe fazia. Tipo, uma coisa que eu tenho horror. A mulher tem que arrumar o prato de comida e dar na mão do cara. Nossa, mano, eu também. Oi? Eu também. Por que, cara? Você é aleijado? Tu não pode ir lá pegar teu prato de comida? Às vezes a comida tá posta na mesa. O cara não pode arrumar. Não, e quando chega... A namorada vai lá, pronta, pá, coloca. Aí o cara, amor, você colocou muito arroz. Quase que eu me mato assim. Eu falo, porra, por que tu não serviu o candango? Eu falo, meu irmão, tá maluco? Assim, eu não acho isso uma coisa normal. Não, mas eu também não. Se for uma coisa esporádica, tipo, já tô indo buscar o meu, trazer dele é uma coisa, mas agora, aquela coisa obrigação, tipo, de todo dia todo você vê, que eu já vi, é bizarro, cresci isso. Vendo isso dentro de casa. Sim. De fazer isso, tipo, a mulher tem que ir embora, ah, eu vou embora que eu tenho que fazer janta pro fulano. Tipo, fulano não sabe se virar, já não tivesse eu, ia comer o quê? Ia comer biscoito todo dia? Eu acho que ninguém tem que colocar ninguém acima, assim, acho que tem que estar os dois ali equiparados no mesmo nível. E da mesma forma que eu posso ir embora cedo pra fazer janta pra ele, ele também pode ir embora cedo pra fazer janta pra isso mim. Aí. Com mas certeza. Você percebe como soa estranho? Se você tá aqui com o Lafão, ele fala, ah, eu vou embora porque eu vou fazer janta pra minha esposa. Pior que eu já falei isso já. Porque, não. Eu super normalizo. Pra mim, isso é maravilhoso. Mas as pessoas ainda veem como estranho. Igual, eu, quando eu tive filho, eu saía pra trabalhar e o meu marido ficava em casa com o Gael. Uhum. Mas quando eu falava isso, as pessoas tinham um choque tão grande, tipo... Olha só. Mas ele sabe cuidar direito? Caramba. É o estrutural, né? É igual quando você vai procurar um emprego, não pergunta pro cara se ele tem filho, mas pra mulher pergunta. Pra mulher pergunta. É, verdade. Pra mulher pergunta. Aí fica, mas vai deixar com quem? Mas não sei o quê. Eu sei disso porque a minha esposa, eu tenho uma enteada, né? Uhum. E ela já me contou muito disso, de entrevista de emprego, né? Eu quero saber tudo do filho... Quando é um cara, ninguém pergunta ninguém se pergunta, tem filho se tem ou se filho, não tem. Que se dane, né? Pagou Exatamente. A pensão. É. Já era, mulher que lute. E aí, miséria de pensão também, pois né? Pois é. Não dá pra fazer nada. E tem homem que paga, tipo, R$200 achando que tá fazendo favor. É. Achando que o dinheiro é pra mulher. A mulher consegue comprar o quê? Com R$200 pra criança. Hoje em dia é tudo caro. Roupa de criança é mais caro que de roupa de adulto. É. Muito caro. O que você falou aí? O Giba é jogador de vôlei, cara? Não. Tá, assim, até onde eu vi muito superficial. Mas teve, cara, cassação, assim, porque o cara não paga. Não pagava pensão. O Pô, Romário teve um problema na época também teve, com teve, isso. Cara, foi preso, teve. Caramba. Teve, então isso é complicado. O Bruno tava me falando aqui, tem bastante gente comentando aqui. Então, pessoal... Vamos dar uma pausinha agora, que aí você fala isso. Aí os comentários aí. Isso, vamos fazer uma leitura aqui. Ó, tem alguns comentários aqui. A Marina Kengen... Marina, beijo, minha irmã, tá aqui embaixo assistindo a gente. Ó, pergunta pra ela se já teve alguma situação engraçada maquiando alguém, algum cliente muito chato. Ai, sempre tem, nossa, cara. A cliente chega no salão e fala, ah, eu quero fazer um olho preto, assim, porque preto é preto, preto não tem meio termo, se não for preto é cinza ou é marrom, né? Uhum. Aí, antes, quando eu comecei, a pessoa falava olho preto, eu fazia olho preto. Aí acabava, nossa, mas tá muito preto, eu não queria tão preto assim. Não dá pra fazer menos preto? Falei, meu amor, se preto... ela falasse pelo menos assim, preto claro, daria pra você entender que é tipo um cinza, então, um grafite. Né? Isso. Tipo, amada, não dá, querida. Nós trabalhamos com preto de verdade. Sério mesmo? Sério.
Aí agora, quando as pessoas pedem, eu já falo, você já fez olho preto alguma vez? Tá acostumado a usar maquiagem? Porque o preto é preto mesmo. É parece preto. Que é dois, afunda o olho. Uhum. Tudo que é muito escuro afunda. E quem tem olho pequenininho, então, bota o cílio postiço, você não vê nem o branco do olho. Caraca. Eu não gosto. Se eu puder tirar a pessoa de cabeça pra não fazer, eu tiro. Mas o povo quer fazer essa pintura? Caraca. Essa maquiagem, então, pessoal, quando você quiser, mulher que estiver lá na Joana Teles, peça o olho grafite, ou então a cor, olho rapaz. Cinza, pode falar. Cinza, marrom. Pede um esfumadinho marrom, entendeu? Que dá mais certo. Isso aí, pô. Vamos ver aqui, ó. A Deblen, Joana, sua linda. Ai, obrigada. Aí. A Kátia também, ó. Quando o Gael aparece, ela faz sucesso. Ele ah, faz olha certo. Ela, querendo tirar meu mérito. Ó, pedreira, kkk. Cara, geral comentando, é prima, Alan Dias. Alan Dias da Costa Fernandes. Ai, meu amor. Conhece? Uhum. Valeu, Alan, meu primo. A Gabi. Um beijão, Gabi. Pô, muito bom. Marcos Roa, o Epa. Isso aí, galera. Então, ó, podem mandar, podem ir escrevendo aqui, tá bom? E só pra falar pra galera que o comentário oficial é do YouTube. Se você quiser mandar um recado pra gente, é lá no YouTube. A gente transmite no Facebook, transmitimos na Twitch, mas o comentário ideal é lá do YouTube lá. E se você quiser mandar um comentário mais direto, a gente tem um grupo no Telegram, que tá aí embaixo na live aí, só clicar que eu vou receber aqui e também a gente pode... Isso aí. Ó, teve mais uma pergunta aqui, achei bem legal essa. Ó, meu pai perguntou se a Joana já maquiou algum homem, claro. Se é procurada por homens pra maquiagem. Como é que é esse... Já. Tem homem que procura? Tem, como é que... mas são os viados, até hoje. 100%? Não... É, viado. Até hoje, sim. Sim. Assim, é, já montei uns amigos de drag que eu gosto. Sério? Já montei. Caraca. O Matheus, conhece o Matheus? Ah, sim. Montei ele, ficou a cara do Rafael Uckerman, aquele... Caraca! Ficou lindo, botei peruca, botamos tudo. Que maneiro, cara. E quando parada gay, sempre aparece os meninos querendo fazer. Ah, parada. Que aí a gente faz uma promoção e tal, que é mais aquela coisa mais brilhosa e tal. Mas homem mesmo, eu só maquiei... Acho que duas vezes, que foi pra um vídeo. Ele ia fazer um vídeo, aí era só, tipo assim, é olheira. Base, né? Nem base, nem podia passar base, que fica muito aparente, né? Uhum. Aí eu só passei mesmo corretivo, um pó pra tirar o brilho, mas bem pouca coisa. Tipo maquiagem de TV, assim, tipo... É, mas corretivo. Bem soft. Bem só pra, tipo assim... Ah, já maquiei homem, agora tô lembrando. Maquiei uma banda... A banda do Baldo, lembra a banda que o Baldo tava tocando? Neon. Ah, Neon, sim. É, eu maquiei eles pra um clipe que eles fizeram, aí fiz aquelas pinturas Neon na cara deles. Ah, foi você que fez? Foi. Que foda, Joana, que maneiro. Fiz. Ficou maneiro, cara. Ficou maneiro o trabalho que eles fizeram. Eu fiz até barba no Baldo, assim, ó. Que tava falhada, assim. Tinha um anjo. Ele arruma aqui pra mim, ai, meu Deus, que eu vou arrumar nessa barba. Cara, assim, tem uns barbeiros que também maquiam homem, cara. Faz aquelas barbas pintadas, fica igual São João. O que você acha disso? Fica igual barba de São horrível. João. O cara eles não tem pelo. Tipo uma rena, né? Exatamente. Ah, ele não, sim, cara. Não tem pelo na cara direito. Porra. E mete um até São na, João aqui, até ó. Até na cabeça sim. Aqui fica muito feio. Não, vou contar pra... Cara, fizeram isso comigo uma vez. A primeira vez, cara, que eu fui no barbeiro. Aí eu falei, porra, faz aqui e tal, tira um pouquinho aqui, não sei o que, você, porra. Uhum. Aí o cara foi, cortou, de repente ele começou a bater um pó preto, tá ligado? Ai, meu Deus. E eu fui olhando assim, ó. Ficou igual daqueles caras de hip hop mesmo. Marcadão, assim. Eu falei, meu irmão, o que que você fez aí? Não, sei que eu... Aí eu olhei assim, mas depois que eu tomei banho, saiu. Ah, que bom. Eu falei, porra, alívio. Porque tava porque estranho, a irmão. A rena fica, né? É igual a sobrancelha aí, igual fita isolante. Mano. Marcadão, assim. Falei, só meter um cordãozão mesmo, já era. E a sobrancelha que vem aqui na testa, assim. Mano. Cara, a gente fica vendo no TikTok, às vezes, tem uns vídeos de pessoa fazendo sobrancelha, e você fala assim, ah, não acredito que a pessoa tá fazendo isso. Cara, não é possível não que ela acha que tem bonito. Gente pagando, né? Exatamente. É, pagando, é. Ela fazendo, eu acredito, mas agora a gente pagando pra ser humilhado. Agora, assim, Joana, maquiagem, assim, eu vejo minha namorada maquiando, você também postando vídeo. Cara, tem várias camadas, né? Eu nem sei se seria isso. Mas, por exemplo, se eu passei um pó antes e depois tem mais quatro camadas, por que que eu passei aquilo se não vai aparecer? Se na minha visão masculina e leiga ao extremo... como é que funciona isso, cara? Tipo...
cada produto tem uma função. Tutorial pro Gustavo. Tudo tem uma função. Tipo assim, vamos lá. Primeiro passo, preparar a pele para receber a maquiagem. Então, você tem que estar com o seu rosto limpo, hidratado, tem que passar um hidratante pro seu tipo de pele. Aí, você pode passar um primer, que é uma coisa que... Primer primeiro, antes da base, entendeu? Então, mas o que é o primer, tipo? O primer, ele é um produto que ele pode ser de vários tipos. Ele pode ser um primer hidratante, para quem tem a pele mais seca, para não deixar a base craquelar. Ele pode ser um primer com uma textura de silicone, para poder dar uma tampada nessa textura de poro dilatado, tipo casca de laranja, que a gente tem. Ele pode ser um primer que tem um efeito tensor, para poder disfarçar a ruga, para poder dar uma chupada assim. Tem de vários tipos para várias coisas. Tem o primer que pode ser iluminador, para deixar a pele com glow mais bonito por baixo da base. Aí depois disso você entra com a base. A base, ela vai fazer o quê? Vai uniformizar a pele. Tem de vários tipos. Tem uma base mais leve, para quem não gosta de parecer que está muito maquiado. E tem bases médias, né? Que você pode construir, chegar numa camada mais alta. E tem aquelas bases rebocão mesmo, para quem gosta de cobertura. O uniformizado, você fala, é tonalidade igual pro rosto todo? É, deixar tudo de uma cor só. Tudo de uma cor só, sempre se guiando aqui pelo corpo. Sempre pelo colo e pescoço. Tem que estar tudo de uma cor só. Entendi. Senão fica estranho, igual aqueles vídeos daquela japonesa que faz um nariz de plástico, que faz um... Mano! Que ele é muito doido, né? Porque sabe o que acontece às vezes? Tem gente que tem o hábito de usar filtro solar e o rosto acaba ficando claro, acaba ficando mais branco. Então, quando você vai comprar uma base, tu vai testar a base, tem que testar no rosto, tá? A base tem que ser testada no rosto! Não vai testar a base na mão, nem no braço, nem no pescoço. É na cara. Tá certa a indignação. Nossa! Recado dado. Dito isso... Por exemplo, tenho meu rosto mais claro que o meu corpo. Se eu passo uma base me guiando só pela cor do rosto, minha cara vai ficar branca, comparado com o restante. Então, você tem que ter o equilíbrio aqui e harmonizar o rosto com o corpo. Por isso que nunca deve se levar em consideração só o rosto. Aí, logo depois disso, a gente vem com o corretivo. O corretivo é como se fosse uma base também, só que ele é mais grosso, ele tem mais cobertura. Caralho. Que ele é para poder tirar as manchas que a base não tirou. Por exemplo, olheira. Às vezes tem uma marquinha de acne ali que ainda tá um pouco aparente. O corretivo é o band-aid do Photoshop, que a gente dá aquele cliquinho em exatamente. Cima. Entendi. Tipo isso. Caralho. Aí, essa parte é a parte molhada, né? Que você fez na maquiagem. Aí depois você precisa secar tudo isso, fazer a pele dar uma absorvida. Aí você entra com as coisas em pó. Aí você tem vários tipos de pós. Tem os pós com cor, os pós sem... os pós sem cor. Os pós sem cor, eles são mais finos e eles são melhores para ser aplicado aqui na parte de baixo dos olhos, porque aqui é onde a gente apresenta as primeiras linhas de expressão. Então, o corretivo pode começar a craquelar aqui embaixo. Então, se você usa um pó compacto... Nossa, uma aula! Caraca! Ó, aproveita aí, hein? Se você usa um pó compacto com cor, vai ser mais uma camada de cor e pode evidenciar as linhas que já estão ali. Então, vai ser... Imagina, você está com uma camada de base, uma camada de corretivo e mais uma camada de pó com cor. Então, por isso que a gente usa aquele pó solto com a esponjinha, para poder secar essa parte aqui e ele só secar mesmo, não adicionar cor. Não adicionar. E no restante da pele, você usa o pó compacto normal e depois vem com contorno para poder devolver as sombras do rosto. Porque, naturalmente, todo o rosto tem sombra. Sim. Aqui na testa, porque aqui a gente bate mais sol, então, naturalmente, aqui é mais bronzeado. Abaixo dos olhos tem as olheiras e tal. Então, quando a gente passa só a base, o rosto fica chapado, completamente sem forma. Então, a gente não faz o contorno para modificar, para se parecer com outra pessoa. A gente faz para poder devolver as formas do rosto mesmo. Formas. Ah, legal. Né? Não precisa fazer aquela coisa. Vai fazer Piratas do Caribe. As meninas chegam lá e eu quero um que afina meu nariz. Falando, amor, plástica a gente não faz. É só maquiagem. Milagre. Milagre é difícil mesmo. Milagre ainda não estamos operando. Próximo. Não, até a Kátia escreveu aqui, ó. E quando ela fala que faz maquiagem e não milagre. Ela escreveu exatamente isso aqui. É porque eu falei, é verdade, né? Teve uma vez que eu maquiei uma moça. Aí eu fiz antes e depois. Aí eu coloquei o antes dela, sem Jesus. E... Meu Deus! Ai, mas depois eu falei, não, vou apagar. Já passou.
É, senão dá ruim. Com é Jesus. É um vacilo. Mas foi engraçado. E tô vendo que tem gente comentando aqui que tem curso. Você dá curso? Dou curso, meninas. Aí, pô. Curso de automaquiagem, pode chamar lá no Instagram, @joanateles. Show. Então assim, tô entendendo, e é o que eu vejo, que o mercado hoje... É, por exemplo, nossos pais, a gente pode dizer que muitos deles trabalharam 20 anos numa empresa só. Uhum. Né? Sim. Meu pai, 28 anos na 28. CSN. Olha aí, cara. Olha aí. Quase a minha idade. É. E só que a gente vê que hoje, muita gente tem várias frentes. Igual, por exemplo, já deu para entender que o quê? A Joana Teles hoje, que acaba, você falando Joana Teles, acaba virando uma marca, né? Sim. É. É, as pessoas são marcas. Tem até logo aí. Tem até logo aqui. Pô, a gente precisa lançar uma máscara da Vera Podcast. É, vai patrocinar, vai ser a Tazia Almeida Festa, vai patrocinar aí. Esse logo pra gente aí. Esse podcast é comercial pra caralho. Pô, pra caramba. Tem que ter, gente, o merchandising que sustenta a gente. É, verdade. Então, assim, você tem a frente do curso, você tem a frente de parcerias, né, com empresas. Contratos publicitários. É, eu acho que você também faz serviço na Embeleze, não é? Que é o curso também, né? É, sou professora na Embeleze. Lá eu dou profissional, pra quem quer trabalhar com maquiagem. Ah, legal. Profissionalizante. Ela se aprende o básico, assim, mas bem, bem completo. Uhum. Aprende várias técnicas, aprende tudo. Tipo, essas coisas que eu falei aqui, falo tudo em sala de aula e muito mais. Foda. E também tem o curso que é individual comigo, que é de automaquiagem. Aí ele é bem personalizado, baseado no que a pessoa quer. Tipo, tom de pele da pessoa e tal. Tudo pra ela. Não é aquela coisa engessada, igual na Embeleze, que você tem uma carga horária que você precisa aprender aquelas coisas ali pra você ser considerado um maquiador. No automaquiagem, não. Tipo assim, eu sempre tive vontade de aprender a colar cílios e fazer um olho, alguma coisa que valorizasse minha pele. Algo específico, né? É, aí a gente vai focar naquilo ali. Legal, entendeu? Legal. Então você tem meio que, assim como até a gente também, né? A gente tem uma Vera, o Lafon faz marketing. Você tem uma carteira de trabalhos, né? Sim. E eu acho que isso reduz um pouco qualquer risco de, por exemplo, igual, por exemplo, se o cara ficou 28 anos na empresa, fui demitido. Pô, meu mundo e acabou. Aí? O que eu vou fazer? Né? Não sei fazer mais nada. Cara, isso é muito legal. E dá uma independência da gente ser nós mesmos e fazer o que a gente gosta. Não é? Muito exatamente. Eu sempre pensei, quando eu era criança, eu queria trabalhar num escritório igual desses filmes americanos que tem repartições, chegar de social, né? Mas tipo assim, no Brasil eu nunca vi nenhum escritório tipo esse, ainda mais aqui em Barra, onde a gente mora, né? Sim. Só em agência de publicidade, mas não aconselho. Não quero não, obrigada. Já trabalhei, mas não curti muito não. E cara, eu ficava naquela... Eu não gosto de acordar cedo. Eu não gosto... Eu sempre fui demitida de todos os meus empregos. Todos os meus empregos eu fui demitida. Sério? Todos. já trabalhou com o quê? Olha, meu primeiro emprego foi numa escola de inglês que tinha ali em frente à delegacia. Eu tinha que ficar fazendo telemarketing. Caraca. Tipo assim, era eu e um amigo. O meu amigo, ele ia na escola, aplicava uma prova. Aí as crianças faziam. Era uma prova... Ah, só pra pegar contato, né? Aí pegava o telefone das crianças. Não disse, é captura de lead. Pegava o telefone ali e tal. Aí eu ligava e falava, o teu filho foi aprovado numa prova, não sei o quê. Caralho. Aí o povo ia lá fazer matrícula. Eu trabalhei lá um pouco, fui demitida. Não, é porque eu não tava vendendo direito. Não atingiu a meta. Não atingi a meta. Meta pra mim não dá. Aí trabalhei em outro curso de inglês também. Não bati a meta. Sou péssima pra vender. Gente, se a pessoa não quer comprar, não compra. Eu sou assim. Isso é péssimo pra mim, mas eu não sou a pessoa da insistência. Eu também não, sabe? Eu não gosto. Aí depois eu trabalhei numa empresa de informática, que eu também tinha que vender coisa, gente. Eu não nasci pra sempre vender. Venda, tipo... A gente é a pessoa que não tem colocação no mercado de trabalho, cai aonde? Comércio, né? É, comércio, verdade. Eu tô trabalhando com isso, deixa eu ver onde mais... trabalhei numa financeira, vendendo dinheiro, empréstimo. Esse eu vendi até, vendia bem. Ah, legal. Entubava os velhos em tudo. Vamos fazer. Assim, olha, gente, era engraçado. Tinha velhinho que pega... Não podia ter uma ferbela. Ele pegava, tipo, coisa de R$300 pra pagar em 72 meses. Que isso, cara? Justo. Caraca! Se eu sou um cara de 80 anos e já não espero muita coisa da vida, eu pego 5 mil, 10 mil de empréstimo pra pagar 1000 vezes. Mas, meu amor, você já pegou. Você já pegou isso tudo. Aí. Você não tem mais o que pegar. É, minha sogra trabalha com isso, ela falou que é margem. Ah, é?
vai abrindo margem. E tipo assim, os caras já pegaram 20 mil, entendeu? Pode crer. Só que aí abriu. Vai pingando, né? Vai pegando de pouco em pouco. Isso aí, todo ano tem aumento salarial, é aí. Né? Aí desse aumento, o cara sobra morre, uma perpela ali de margem. Se o cara morrer, a dívida fica pra família ou tem algum seguro? Morreu, Maria. Por isso que só faz até 75 anos. Então, ó, se você vai fazer 75 anos e quiser fazer um empréstimo, já sabe, né? Aí, Moura Service. Não, vamos fazer propaganda não, pô. Tem que pagar a gente. Empresa da minha sogra aí, porra. Um beijo, Claudinho. Ah, então faz sim. Mora no meu coração. Porque aqui é nepotismo, pô. Aqui é tudo empresa familiar. Errado não está, né? Não, a não ser que a gente fosse político, aí estaria errado. É, mas exatamente. Como a gente não é... Como é nosso, né? É nosso, eu acho nada mais justo. Cada um luta com as armas bom, que tem, cara. Né? Ai, muito bom, velho. E assim, Joana... Mulheres, cara, quem que você, se pensar em mulheres, quem são mulheres da sua vida que servem como exemplo de tudo que você tá fazendo hoje, que hoje você representa independência, sabe, porra, tem essa pegada de, que eu trabalho pra caramba, mas saio pra tomar uma cervejinha e curto, é claro que nesse momento que a gente tá vivendo, porra, tudo se reduziu, né, mas quem são as mulheres, assim, que porra que você usa como exemplo, assim? Anitta, tipo, né, gente? Anitta, pelo amor de Deus. Anitta, cara, verdade. Anira! Nossa, verdade. Que exemplo maior de... Viu a série, né? Vi, nossa. Pô, ainda não vi, tá lá na lista lá. Vou ver. Cara! Ai, eu amei. Nossa, eu super me identifiquei, eu sou a própria Anitta, gente. Sim, cara. Gente, ela é muito engraçada, viu o prato de comida que ela come, igual um pedreiro. Cara. Louco. Ó, a gente até falou antes, né? Aham. Eu chorei, mano. Eu chorei. A Joana nem acreditou, mas que hora que você chorou, tipo... Mas qual foi o gatilho desse choro? Como é que foi esse choro aí? Ó, eu chorei no primeiro, no penúltimo e no último. O primeiro, quando ela falou, que eu acho que ninguém sabia que ela já que foi ela abusada. Foi estuprada, né? Né? E que você soube disso? Tô dando spoiler pra produção aqui, né, Bruninho? Bruninho não viu. Mas... Chora, me liga. Pode falar um pouco aí, não tem problema. Mas assim, cara, que eu vi, cara? Hoje... A gente pensa muito, que é a Anitta. Você viu no primeiro episódio que a Anitta... Beijo triplo, e ela faz questão de mostrar, e tipo, e tal. E você fala, porra, mas... Ela dando em cima do comandante do navio. É, tipo... mas assim, cara, é a liberdade dela, tá ligado? E aí, quando ela fala o que ela passou, você passa a entender muito mais... O jeito dela que ela é hoje, tá ligado? Que ela faz questão de mostrar que ela não depende de ninguém e que ela faz o que ela quer. Claro. E que ela fica com quem ela quer. Fica com quem ela quer. Que ela não tem essa, não. Porque, tem a maioria dos homens faz isso, tem esse comportamento. Sim. E tem orgulho. Eles são enaltecidos. Tipo, ele é pegador. Sou pegador. Cara, não sei o quê. Quando não sei é que. A mulher é o faz, contrário. Vagabunda, é piranha, lá. Ela só canta rebolando a bunda, não sei o quê. Sim. Mas, porra, a mulher é foda, a gente tem que aceitar. Vou fazer o quê? Verdade, cara. E aí assim, eu tive até uma sensação. Sabe a Arlequina? Uhum. Que ela passou no passado dela, ela, cara, passou tanto perrengue, se fudeu tanto. E aí depois ela deu uma pirada, assim, e ela é ela pra caralho. A Arlequina é ela muito, assim, tipo... Ela teve até uma desilusão com o Coringa, tem essas histórias. E aí eu falei, caraca, a Anitta, ela parece um pouco com a história da Arlequina. Que, tipo, antes era uma menina certinha e tal, não sei o que, não fazia nada. Pum! Viveu tanto perrengue na vida e tipo, eu falei, sou assim, cara, quem gostou tá gostado, quem não gostou, problema de vocês. É isso aí. É isso aí, cara. Tem que isso ver aí. Essa série, hein? Cara, veja. Aí a penúltima e a última é ela dando show em Madureira lá na. É, a única coisa que eu senti falta foi de ter mostrado alguma coisa do Rock in Rio, mas ela falou que não podia, né? Não por causa podia. Dos direitos de imagem e tal. É. Mas nossa, a história dela, assim, pô. Muito aquela foi entrando dentro da casa dela, gente. Sim, ela a chegou tia, na, ela chegou na sala da casa pra provar a roupa do show. Tava sentada lá no sofá, assim, esperando. É. Aí ela falou, não, fulano, o que a senhora tá fazendo aqui? A mulher entrou na casa. Uma fã, isso, cara. Uma fã. Só que é uma senhorinha super, assim, e tava com um presentinho, tava com uma blusa de crochê, se eu não me engano. É, de tricô. Bem de tricô. De mesmo. Aí ela falou, minha filha, eu fiz aqui pra você e tal, não sei o quê. Você usar quando você estiver com frio. É, cara, nossa, tadinha. Velho. Mas ela tratou a mulher bem, mas ela fica com esse medo, tipo, vai que é uma pessoa ruim, vai que entra. Mal intencionada, mal... né? É.
gente entende. E na casa dela, né, porra? Pois é, a casa dela. É isso, é perigoso. Igual aquele caso da Ana Hickman lá, que o cara entrou pra matar ela e tudo mais. Pois é, é. Quase que ela... Você não chegou foi a ver hotel. Isso, não? Não lembro, não. Foi no hotel, não foi? Foi num hotel, o cara era fã, mas era aquele fã doente que seguia pra tudo quanto é lugar e tal. Aí ele entrou, acho que no quarto dela, e ele tava armado, e aí o cunhado dela conseguiu... O cunhado dela também tinha porte de arma, então era segurança e tal. E aí rolou um negócio que o cunhado dela deu um tiro no cara. Aconteceu um negócio desse, e acabou que o cunhado dela acabou sendo preso, e depois foi tentar provar lá que era legítima defesa, enfim. Procura na internet aí, galera. E aí... Eu lembro disso aí. Foi um caso desse também, de fã, desses fãs malucos. Neurótico, que seguem, né, pra tudo quanto é lugar e tal. Isso realmente é um perigo, assim, pra... Pô, o John Lennon, cara. Morreu. Né? John Lennon, o maluco verdade. Deu um tiro nele e era fã do cara. Então, é meio difícil a gente até entender isso. Como que uma pessoa pode ter essa sede de... Tipo de pensamento, né? É. De, por, sei lá, às vezes tá... Como é que se fala? Maravilhado ali. Que, nossa, caralho, o John Lennon, não sei o quê. E eu, normalmente, quando eu... Tipo assim, eu tenho os meus ídolos. Mas se eles estivessem na minha presença, eu não daria chilique porque o cara tá ali. Eu acharia muito foda. Pô, caralho, o maluco tá aqui e tal. Pô, que maneiro. Vou trocar uma ideia com o cara. Trocar uma ideia, aproveitar, né? Mas eu não daria esse chilique. Já encontrei, tipo, nessas feiras de anime e tal, pessoas que eu admiro, dubladores e tudo mais, que eu nem foto não tirei com o cara. Uhum. Fui lá, falei com o cara e tal. Então, o nego esquece disso também, né? Às vezes você, pô, passou a vida toda super admirando alguém, a Anitta, por exemplo. Uhum. Aí você encontra com ela e só quer... Eu já vi isso também. A pessoa, ao invés de trocar uma ideia... quer registrar pra mostrar pros outros. Só. É. Isso, esse desejo tá maior, às vezes, do que o trocar a ideia. É, pra mostrar. Cara, isso é bizarro. É igual a ajuda pra mostrar. Pessoa que doa uma cesta básica, uma coisa pra poder tirar foto depois. Eu acho horrível. E mostrar que tá doando. Eu acho melhor nem ajudar. Tem dois argumentos disso aí, né? Tem a galera que fala assim, mas ele tá mostrando pra tentar incentivar outras pessoas de fazer. Pra mim, não. Tá. Você pode pensar por esse caminho, mas tem o caminho também da vaidade. O cara tá mostrando aquilo pra mostrar que, eu tô fazendo uma coisa boa aqui. Sim. Né? Pro próprio ego ali em si, né? Que Instagram é um pouco de ego também. É isso que chama. Exatamente. Total. Então, eu acho assim, se você quiser ajudar uma pessoa, cara, ajuda e fica na tua. Não precisa de plateia, né? E tem formas, que aqui que eu enxergo assim, tem formas de você abordar isso na internet. Sim. Igual, por exemplo... Vamos lá, tem uma ação de doação pra família tal, tal, tal. Aqui em Barra tem um Movo-se, não é? Pô, tem um Movo-se, cara. Projeto sensacional, tem a rede. Sensacional. Uhum. Tem uma galera muito boa. Tem a aba também, limpiabas pra animais. Então, assim, você quer divulgar alguma ação e tal, quer que outras pessoas doem, você não precisa dizer o que você fez. Você pode divulgar aquele pedido de doação, né? Uhum. E isso eu vejo que é uma forma, assim, melhor possível. Porque, beleza, doei, ajudei, mas não preciso ficar, olha aqui, gente, estou fazendo. Você pode muito bem, pessoal, a rede tá... Ok. Precisando, tá. É, sabe? Eu enxergo isso como uma forma de você divulgar e fazer a sua parte. Você não precisa sair divulgando o que você tá fazendo, né? Sim. E até que ponto a ajuda atrapalha também? O que vocês acham nesse sentido. Você diz o quê? Tipo, doação, essas coisas assim? É, até que ponto você ajudar também uma pessoa, isso atrapalha a própria pessoa no seu desenvolvimento, né? Não só assim, a pessoa tá passando fome. Uhum. Aí não tem jeito, realmente a pessoa tá num estado de espírito e de momento que ela realmente tá precisando que alguém estenda a mão pra ela. Mas assim, aquela pessoa que é preguiçosa, tipo um primo, alguém assim, que você sempre que desenrolou, sempre muito, ajudou. Então até que ponto que a ajuda também pode atrapalhar a pessoa. Né? Eu acho sentido. Que depende muito da pessoa. É. Depende, tem gente que já nasce encostada, né? Total. Já nasce total. De cesárea pra não fazer esforço. Assim, perfis e perfis, né? É, uhum. Eu acho que é muito feeling também. Por exemplo, parente. Você vê qual é a zona de conforto que ela tá. Pô, você tá vendo lá ela trabalhando, ralando, pesado. Ou então utilizando bem do recurso que você tá, poxa, tá, ajudando. Exatamente. É. Agora não. Porra, aí você vai lá, não tá... Ela tá na zona de conforto, ela tá bem, ela tá satisfeita. Pois é, com, tá fácil, né? Tá mole. Tô aqui, tá bom, tô confortável, tenho dinheiro, compro minha roupa, posso sair, vou trabalhar por aqui. É isso aí. É igual vem aquele questionamento, se você ganhasse na Mega Sena, você ajudaria a sua família? E qual família você ajudaria? Porque tem famílias e famílias. Tem a família que é seu pai, sua mãe, seus irmãos, e tem a outra família atrás disso, né? Desagregado. Que eu falo com a minha esposa assim, cara, se depender, a minha família, minha mãe, você... meus irmãos, meu pai só.
resto, vai ficar difícil da gente ajudar. Porque, tipo assim, a minha família é um pouco desunida nesse ponto, já foi mais unida no passado, e o pessoal é muito distante mesmo. Então, tipo assim, uma pessoa que nunca ligou nem pra saber se você tá bem, se não tá, aí quando você tá bem na vida, não acho legal que você vá ajudar, né? Ou então a gente pode fazer, foi até uma referência do Nerdcast aí, a gente pode fazer o seguinte, pega um bolo de nota, chama eles, dá uma faca pra cada um, taca no chão e fala aí, é de quem pegar. Joga avanço. Aí você quer ver o caos, né? É o caos instalado na família. Gente, isso é brincadeira, tá? Isso é brincadeira, a gente tá brincando aqui, tô falando brincando. Mas assim, esse lance também de ajudar a família é uma coisa complicada. Não, né? eu ia te responder, cara. Eu nem quero pensar nisso, porque, mano, sabe? De hoje pra amanhã aí, na mega da virada, 300 milhões isso, na sua conta instalando, bonito, sem imposto. Eu ia ajudar. Fala aí, Juju. Assim, eu ia ajudar, deixa eu ver quem. Ah, eu ajudo algumas pessoas merecedoras. Sim. É, principalmente assim, eu tenho amigos meus que eu ajudaria e tem pessoas da minha família que eu não ajudaria. Não, eu também. Eu tenho muito mais amigos, principalmente os empreendedores, que eu, tipo assim, ajudaria pra caralho. É. Pessoas que eu acreditaria, assim, de... Que você vê que já pô, tá o cara no corre, rala, né, cara? Que o cara faz as tipo, paradas. Cara, ele só precisa disso pra dar um boom. Só precisa de uma oportunidade, alguém que acredite nele. Com certeza, não só amigos, mas se eu conhecesse alguém que tivesse um projeto maneiro, eu tivesse dinheiro para investir, que eu acreditasse que aquilo ali tem futuro, eu com certeza investiria. Isso é muito foda. Eu tava falando até com o Bruno, que é uma sensação melhor do que, por exemplo, você receber um investimento para você executar algum projeto, algum serviço, sabe? E aí você poder ter dinheiro para contratar aquele profissional que... Por exemplo, no ano passado, topou fazer o serviço pra você de graça, porque acredito com... Sabe? Uhum. Cara, é uma sensação tão boa de você, pô, irmão, lembra quando você fez pra mim de graça? Uhum. Então hoje eu tenho direito de poder te pagar pelo serviço que você fez. Cara, isso é surreal. Não tem preço, cara. Não tem preço. A pessoa que tá com você desde o início, né? Pô, isso não existe. Eu já passei por isso aí. Já de ajudar amigo também com relação à arte, essas coisas assim. Sim. Divulgação, internet... E aí a pessoa vai e cresce, pô, é maneiro pra caralho. Depois pô, pode cara. Te pagar. Isso não tem preço, Lafon, porque é o cara que foi super sincero contigo e foi parceiro quando você não tinha nada, tá ligado? É. E agora você poder retribuir isso, meu irmão, é foda. Ah, gratidão é foda. É tudo, Gratidão. Hashtag gratidão. Hashtag gratidão. Gratitude. E acaba... e essa parada, às vezes a gente ouve gratidão na internet o tempo todo, esquece de realmente do sentido, senso. Né? É, cara. Porque nem eu que falo, gratidão. Ai, mas eu gratidão sou uma pessoa muito grata. Não é só você ficar agradecendo, postando homenagem. Exatamente, você reconhecer o que gesto, fizeram por você e nunca esquecer quem te ajudou quando você tava lá embaixo. Sim, né? Sim. Porque a vida sempre é altos e baixos, sempre. Sempre altos e baixos. Uma hora você tá bem, uma hora você tá ruim. Uma hora você tá bem. Pô, ainda mais a gente que é empreendedor, cara. Porra. Tem mês que você tá ganhando maneiro, você tá ganhando bem, tá tendo cliente, tá tendo venda. Tem mês que não. Tem mês que não sobra nem pra comprar um hambúrguer. Exatamente. É, cara, ó. Porra, ó. Empreendedor, o cara que tem a empresa própria. Tem que estar acostumado a levar SLT. Paulada. É isso aí. E não pode desanimar de frente com as adversidades, porque olha, e tem muitas, tá? Porra. Tem hora que você começa a se questionar se o que você tá fazendo é o certo. Se você não deve tá batendo a cabeça já, se não devia mudar de área, mas se você acredita naquilo... Verdade. E isso, na nossa época, um pouco mais antiga, era considerado maluquice, né? Porque a gente ia dar uma época que os pais falam que você tinha que fazer concurso público. Uhum. Né? Que isso que era a garantia do seu futuro. Estabilidade. Ou entrar em alguma coisa militar. Porque militar é bem visto, é isso, é aquilo e aquilo outro. Né? Então, a gente sempre teve esse incentivo. Não, que você tem que fazer concurso ou para a Caixa ou para o Banco do Brasil, ou você tem que fazer prova para a Marinha, para a Aeronáutica, para não sei o quê. Eu já cheguei a fazer concurso para a Marinha, maluco. Eu também. Sério, Juliana? Não para a Marinha. Não, para a Marinha fiz, para Fuzileiro Naval, mas eu não passei, não. Eu fiz para auxiliar de praça da Marinha. Caramba. Quando você fez curso técnico em Volta Redonda, era o quê? Era publicidade? Não, era meio ambiente. Verdade. Verdade. Foi na ICT? ICT. É. Eu estudei no ICT também na época. Pô, eu adorava, cara. Eu adorava. Tanto que quando eu terminei o curso técnico, eu fui fazer faculdade de engenharia. Coisa que não tem nada a ver. Eu queria fazer engenharia ambiental. O que foi? Oh. O Bruninho aqui da produção também. Diretor. Física, né, Bruno? Tá dando os react. Isso aqui, aí. Ó. Não dá pra ouvir a voz dele que hoje tá sem mic. É verdade. Em breve a gente...
providenciei um mico. Mas aí, tipo assim, comecei a fazer a faculdade, mas não tinha nada a ver comigo, porque eu nunca fui boa de matemática, sempre fui péssima, sempre fui de humanas, fazer minha, vender minha arte na praia e tal. Só perdi dinheiro nessa faculdade, apenas, e passei nervoso. Caramba. E aí você chegou a fazer curso de maquiagem, assim, ah, quero me capacitar. Fiz na Embeleza, inclusive, onde eu trabalho hoje. Que foda. Foi em 2014... Eu nem consegui concluir o curso mesmo. Eu cheguei a fazer as provas, eu fiz todas as disciplinas, mas eu fiz prova. Só que eu engravidei, tive problema na gravidez, não consegui finalizar o curso inteiro. Mas, nossa... Então, pelo visto, pra você ser contratada pra dar aula, então... Hã? Teve um diploma aí já de cara, então, né? Competente, mas legal. Mas aí, competente. Volta naquilo que eu te falei no nosso primeiro podcast, que nem tudo que você quiser escolher na vida, você precisa ser formado numa faculdade. Sim. Exatamente. É igual o lance de ser bombou designer, esse vídeo, preciso. Né, cara? É. Esse vídeo foi super legal. Deu visualização boa lá no TikTok lá. É porque realmente é isso, vamos supor, você tem uma habilidade, igual você tem uma habilidade que é pô, a parada de maquiagem, foi a parada que você se identificou, que você sozinha busca, sempre tá aprimorando. Então, eu acredito que você vai fazer aquilo melhor do que uma pessoa que só apenas fez cursos para fazer isso. Exatamente. Porque você faz porque você gosta de fazer. Você não faz porque é um trabalho. Né? Tudo que a gente faz apenas para ganhar dinheiro... É um saco. É. Você fica assim, caraca, pô, a hora do almoço ainda não chega. Você fica toda hora... Nossa, é horrível. Doido para sair, principalmente. Eu sempre falo que eu praticamente não trabalho. Que é só diversão. Que ainda mais que ambiente gosta. De salão, nossa senhora, é uma risaiada, uma fofocaiada. Porra. Adoro fofoca, gente. Fofoca é comigo mesmo. Nossa. E eu que vim, por exemplo, mais do ramo de startup e tal, vivi um pouco isso aí, a gente considera que se o motor dele é dinheiro, ele já tá falido. É. Que o motor principal tem que ser força de serviço, né? É, trabalho. Porra, tu acreditar, igual, por exemplo, com a Toca Logo. O que me motivava na Toca Logo? Era o dinheiro, até porque no início não dava nenhum dinheiro. Uhum, eu lembro. Porra, tudo no início não dá dinheiro. É, isso aí, a única cara. Coisa que dá dinheiro é avó, pai e mãe. maravilhoso. Muito bom. E, porra, e aí se eu não gostasse de música, se eu não quisesse ajudar na conexão de contratação músico, pá, tudo aquilo que eu vivi no Benedito, por exemplo, porra, sabe? Então é isso, cara. Se o motor principal for dinheiro, principalmente para os empreendimentos mais complexos, meu irmão, não vai dar bom. É. E sempre vai ter aquela parada assim, cara, mas como é que você vai fazer isso? Você não tem dinheiro. Cara, faz com o que você tem, cara. Faz o que você tem. Igual, você não tinha um celular e você comprou o iPhone lá e tal, que já tinha a câmera da frente. Você usou o que você tinha e começou. Uhum. Só começa a fazer. Vai ter crítica. A qualidade vai ser ruim. No início vai ser ruim. Ninguém começa bom. Mas o que importa é o conteúdo. É isso. Muita gente que tem vontade de começar na internet pensa, eu não vou fazer porque eu não tenho um iPhone. Eu não vou gravar porque eu não tenho uma câmera. Porque eu não tenho um fundo. Porque meu quarto é feio. Porra, até semana passada aí o quarto que eu gravava tava tudo cheio de mofo na parede, tudo descascado. Pô, a pessoa não tá ali pra ver a parede do seu quarto pintadinha, né? Isso é de menos. Não, isso gera uma identificação, porque boa parte do seu público-alvo são pessoas também que às vezes tem que reformar uma casa, tem que fazer um... Exatamente. Eu sempre tento fazer... Que é a realidade, né? Você tá passando a realidade. Mostrar a minha vida como é de verdade, não ficar floreando, tipo... eu tenho uma casa perfeita. Meu filho é perfeito. De vez em quando eu dou uns berros dentro de casa, óbvio. Cara, isso é foda, Joana. A gente fala muito disso aí também, cara. Que antes, o legal do Instagram, o cool, era o mais caro, o mais bonito, não sei o quê. Agora, eu tenho a sensação, não sei vocês, de que é a verdade. É. O que é mais verdadeiro é o que, sabe? Igual o pessoal mudou, né? Desde quando ele começou, ele é a mesma coisa. Quem? O Whindersson. O Whindersson. Porra. Pra mim é um dos melhores exemplos de verdade, assim, porque, cara... Ele não mudou, né? Porque ficou rico, famoso, que tipo, agora eu vou fazer num estúdio, não sei o quê, que não sei o que lá. Que não precisa, porque a pessoa tá vendo pelo conteúdo, por ele, né? Uhum. Independente de onde ele esteja. Ele usava uma GoPro em cima de uma caixa de sapato, e era isso, cara. É, verdade, cara. Isso é muito foda. Oi? Oi?
Elástico ele não usava, elástico, não, né? Elástico ele não usava, não. Porque aqui a gente tá com duas GoPro Nossa e um elástico. Tem uma terceira câmera que a gente não conseguiu botar pra funcionar, que vai rolar ainda. É. Galera, depois eu vou mostrar pra vocês. Tô vendo aqui o pessoal tá comentando. Depois a gente vai mostrar, cara. Vamos fazer um story disso aí e mostrar. Mostrar como é que tá a gambiarra de elástico aqui. Tô rezando pro elástico não arrebentar aqui. Vai arrebentar, não. Vai não, né? Arrebenta Deus, não. Deus ajuda, né? Claro. Agora vamos falar de um assunto mais polêmico. Vamos Eita, falar sobre Lili. Política. Eita, ai, ferro. Gente, pelo amor de Deus. Só jogou a bomba sem pino. Eu nem aqui. Votei na última eleição. Votou não, Ju? Não, me recusei. Cara, o que você acha desse cenário aí? Como que tá as coisas? O que você acha pra você? Eu não sei nada. Tá muita eu briga? Eu nem vejo televisão. Eu vi que o Crivella foi preso, mas também não entendi nada. Bizarro, né, nada. Cara? Bizarro. O que você acha do presidente, do comportamento dele? Perante ao que tá acontecendo. Eu acho ele um pouco maluco, né? As coisas que ele faz, cara. Uhum. Todo mundo tá fazendo um negócio que tá funcionando, ele vai fazer o oposto. Sei lá, ele é meio louco. Eu não votei nele, graças a Deus, eu não passei. Tá me olhando? Nele. Eu, não, olha, não votei eu vou ser nele. Franco, eu votei, cara. Eu votei, mas... Eu tinha vergonha mas, assim, de falar. É. Não, eu votei. Eu não tenho, assim, eu não tenho vergonha porque a outra opção que eu tinha, na verdade, a gente tava, assim, totalmente sem opção, cara. Não tinha, eu ter vergonha, não ir, né? Cara, eu que era pra ter vergonha, porque eu, no segundo turno, eu votei em branco. Eu tô em branco. Porque realmente, assim, eu votei no Ciro, aí depois veio o Haddad e o Bolsonaro, aí eu falei assim, cara, eu não quero um nem o outro, vou votar em branco, eu votei em branco. É, cara. Porque... Foda. Eu só votei mas nele eu entendo por causa do governo, por que assim. Que não por votou. Ele. Exatamente. É. Você não é o fanático que é não. O cara que tá fazendo merda até agora e nego ainda tá batendo palma pra te parar do que ela tá fazendo. Isso que é foda, você tava mesmo. Com a esperança de que ele trouxesse uma mudança. É, quando ele ganhou, eu falei assim, cara, eu não gosto do cara, de todos os vídeos de coisas que eu vi dele, pra mim, não representa nada. Mas, pô, beleza. Agora que ele é presidente, espero que ele faça uma parada... Né? É. Que faça um governo bom, que não tenha corrupção. Sabe o que eu pensava? E não foi isso que rolou. Eu pensava assim, eu falei, idiota ele vai continuar sendo. Uhum. Mas será que o time que tá compondo, será que vai fazer algo, sabe? Tipo, pelo menos contribuir um pouquinho ali, um aqui, sabe? Tinha na época lá, acho que o Moro também, tinha na educação e tal, uma galera assim que se fala, porra, vamos ter uma esperança, mudou de partido, ok, isso é legal, é legal mudar de partido e tal. Mas, porra, eu já sabia que ia continuar sendo idiota. Ia agora falar tá merda. Sem partido, né? Não tem. Exatamente. Então, cara, é complicado. Eu sinto que a gente não tem muita opção. Rio, cara. Todo mundo preso. Mas não todo tem opção mundo vai nada. Preso. Todo mundo que é alguma coisa no Rio. Governador, prefeito, vai preso depois. É, cara. É difícil. Gente, cara. O Cabral foi absurdo, Cabral, velho. Eu queria entender o que passa na cabeça da pessoa. Pra roubar tanto a ponto de, tipo, jogar o dinheiro fora, cara. Pra quê? Como é que você dorme à noite sabendo que, tipo, aquele dinheiro que poderia estar empregado no SUS pra cuidar... Pô, porque a gente paga imposto, você tem direito àquele serviço. É que, assim, né, o que eu penso desses caras é assim, a nossa realidade tá muito distante pra eles. Eles nunca passaram o que a gente passou pra ter as coisas que a gente tem. Então, quando eles fazem algum roubo, alguma coisa assim, eles nem estão pensando nisso. Então, na consciência não chega a pesar, né, esse fardo. E eu tive essa visão porque eu assisti uma série da Netflix, sempre eu estou citando a série daqui, que é uma do Padilha também, que é sobre a Operação Lava Jato. Eu esqueci o nome agora da série. Mecanismo. Ah, eu vi também. Mecanismo. Eu vi também. E ali você vê que os caras, assim, eles já eram de família que tem grana, então o cara nunca, tipo, passou perrengue, pegou busão. Claro, tem políticos que, né, os mais de esquerdas, assim, vêm da galera de comunidade, assim como a Marielle, assim como outros políticos, assim, vêm de galera de comunidade e tá ali realmente para representar a comunidade, tentar ali alguma ponte com a comunidade e a política em si. Mas esses caras aí... os engravatados aí, a galera já é uma galera que tem uma situação financeira boa, pois já vem de família tá que tem uma situação boa. Lá. Então, assim, não tem representatividade com a gente que é pobre, né? Eu nem gosto de falar essa palavra pobre, porque, assim, eu considero pobre a pessoa que realmente tem muita dificuldade. A gente, pô, pode pedir um delivery, pode comer, nosso, né? Tal, mas a gente não é rico, a gente não, né? Mas é isso que eu tentando dizer. Então, isso daí depois some. Então, o que eu penso é assim, pra mudar essa parada, cara,
vai demorar muito tempo, cara. É, cara. Vai demorar muito e só vai mudar através da educação. Isso da gente começar a estudar mais, os jovens se interessar mais com política. E, mas aqui no Brasil é foda, porque eles não querem educar o povo. Porque eles compram voto aí por um saco de arroz. Sabe que é isso que é, mas isso sabe que mudaria, por que também? Né? É, a educação talvez... É. Sabe por que a pessoa aceita também? Porque sempre tá vivendo em extrema dificuldade. Uhum. Chega um cara oferecendo, a pessoa vai acabar aceitando. Sim, eu não julgo quem vende, porque cada um sabe onde o seu sapato aperta, né? Sim, sim. Mas a pessoa que for mais instruída vai entender que, tipo assim, pô, tô me vendendo por um saco de arroz, sendo que eu posso direcionar o meu poder de escolha para alguém que pode, talvez, me ajudar a mudar a realidade que eu vivo hoje. Uhum. De merda, sim, né? Entendi. É foda, mas é muito difícil. Falar de política é muito difícil. Pô, muito. E tá muito polarizado, né, cara? Se você não é um, aí eles te rotulam, então você é outro. É. Mas, na verdade, não. Igual, eu gosto de coisas que... Tem coisas que é mais pra direita e eu gosto de coisas que são mais de esquerda. Principalmente sim. No setor trabalhista... Né, que eu acho que, pô, o trabalhador tem que ter suporte, porque querendo ou não, a gente que é empreendedor, que vai montar nossa empresa, por mais que você pague imposto, pague tudo isso, o trabalhador, ele é um pouco mais vulnerável que a gente. Sim. Principalmente quem trabalha, tipo, em máquinas perigosas, quem trabalha na total, ponta, pô. Na ponta da parada. Sim. Né? A gente não, a gente, quem montou o negócio, por mais que, ai, mas eu gasto muito dinheiro com muita coisa... Mas, cara, você, às vezes, está na sua sala ali, tranquilo, o maluco tá lá na linha de trem, cortando o trilho do trem. Para quem, assim, referência à MRS aí, quem trabalha na minha... Então, você tem que ver os dois lados da moeda, né? E a gente sabe que o lado do menos favorecido vai pesar mais, sempre vai pesar mais. Sim. Né? Não tem como falar que não. Isso aqui é um pensamento meio esquerdista, né? Que o pessoal fala esquerdista. Mas não tem como eu falar, ah, eu sou de esquerda ou eu sou de direita. Porque tem coisas de um lado que eu gosto e tem coisas do outro que eu gosto. Mas é muito difícil discutir sobre isso, porque aí você pensa assim, tá, o cara tá menos favorecido lá, porque às vezes também... Às vezes a pessoa não quis estudar e acabou tendo que fazer aquilo ali. E eu que me dediquei pra caralho, estudei pra caralho, não noite consegui. Sem dormir. Estou nessa posição privilegiada hoje. Lógico que atrás de mim ainda tem vários outros fatores que podem me trazer privilégio mais ou não. Tudo depende de cada um, né? Mas é difícil, porra. Não, é complexo. Pô. Muito é complexo, porque cada caso é um caso, não é uma coisa ingeneralizável. Sim. Uma palavra que eu acho que tinha que resumir, assim, o que a gente precisa ter sempre. Empatia, tá ligado? Sempre. Sim, sempre. Tem que sempre pesar. A minha realidade não é a mesma que a da Joana, não é a mesma que a sua. Cara, então, é igual, por exemplo, igual um exemplo muito legal de roubar. Tipo, Joana, você roubaria... um quilo de arroz no supermercado, você fala, hoje não, Gustavo, porque eu trabalho e tal. Mas se seu filho passa fome, entendeu? Rouba, tá doido. É claro, entendeu? Então, rouba então até três. Exatamente. Na extrema dificuldade, no momento de fome, é ali que você realmente vai ver o que você vai fazer. Porque aí, quando você tá aí. Com a barriga cheia, é fácil você responder qualquer pergunta. Exatamente. Fica na fome pra você ver se realmente... Mas rouba, gente, rouba. Igual eu vi um vídeo... A gente não tá justificando que você deve cometer crime, não é isso, não, tá, gente? Gente. É, a gente tá falando que a gente tem que entender, às vezes, certas coisas. Galera, não, entende. Mas na internet, nego, corta só essa parte que você falou e aí cancela o Gustavo. Eu vi um vídeo no Facebook uma vez, a mulher tava, o filho dela tava indo pra escola, pequenininho, menino devia ter uns 4, 5 anos. Ela entrou numa venda com o garoto pra comprar biscoito, merenda, porque ele não tinha o que levar pra escola. Só que ela não tinha dinheiro, aí tipo, ela roubou e colocou na mochila do menino. E aí o dono do mercado começou a filmar e humilhar ela, bateu nela na frente do filho. Pô, por causa de um copinho de suco com biscoito pro menino comer na escola, sabe? Eu fico pensando, porra, vai fazer tanta falta assim um biscoito pro dono daquele mercado? Lógico que se você pensar, porra, senão daqui a pouco todo mundo tá vindo aqui roubar. Sim. Mas, pô, um caso isolado, você expor aquela criança... Imagina o trauma que isso gera. Tipo, porra, quando eu era criança, minha mãe roubou pra me alimentar e o cara bateu nela. Por causa de um biscoito. Eu acho que o ponto mais duro é a humilhação, a sabe? A humilhação, nossa. Porra, isso não justifica, tipo, né? Ai, nossa, jamais. Igual o Carrefour, a gente viu um tanto de coisa absurdo. Aí. Ai, absurdo. Outro ranço também. São vários históricos, né? Não é uma... Caraca. E não aprendem. Não aprendem. Tá aí na televisão o tempo todo, toda hora, falando na internet. As pessoas não aprendem porque não querem. Agora comenta não tá uma... na prioridade, eu vou né? falar uma frase aqui e você faz um comentário, uma frase do nosso presidente. O racismo no Brasil não existe. É maluco, porque ele não é preto.
não existe pra ele, né? É. Existe só, o racismo só existe pra quem é preto, pra quem é branco não faz diferença nenhuma. É, exatamente. O branco vai na loja, não é seguido dentro da loja. Quantas vezes? Até hoje, mas já fui seguida. Já viveu, Júnior? Muito, muito. Tipo assim, quando eu morava no Rio, eu tinha um amigo que eu... Tipo assim, quando eu fui morar lá, eu não tinha alugado nenhum lugar. Então, ele morava no Recreio, num condomínio mais ou menos legalzinho. E aí, eu tava morando lá. Só que eu trabalhava muito longe. Quem conhece Rio sabe que o Recreio é longe pra caramba do centro, né? Uhum. Aí, eu tinha chegado do trabalho. Aí, ele tinha colocado meu nome na portaria ainda pra eu poder entrar, ter acesso livre lá. Aí, tinha dois seguranças. Aí, eu falei que eu morava ali, ele riu na minha cara. Que isso? Ele, ah, você mora aqui? Caralho. Eu falei, então liga então. Então liga pro fulano então, aí, pra você ver que eu não moro aqui. Caralho. Aí ligou, aí ele liberou. Só olhei pra ele assim. Caralho, que escroto. É, e a gente, eu tenho exemplos disso. Uma vez eu fui pra um evento de luta, de kickbox, que eu treino lá no Rato. E a galera que foi comigo no carro, a maioria era negro. E aí a gente parou numa blitz. Todos foram revistados, menos eu. Que eu não isso, fui revistado. E aí, assim, eles não revistaram, chegaram metendo, ah, que tem que revistar. Não, eles só falaram, ah, não, desce aí do carro e tal. Aí, tipo, passaram a mão superficialmente e tal. Viram que todo mundo tava uniformizado, com a mesma... Aí perguntaram de onde a gente tava vindo e tal. Mas eu achei aquilo, eu falei assim, isso é o racismo estrutural. Sim. É isso que é a parada que as pessoas, às vezes, não conseguem entender. Quando a gente fala, ah, mas tá favorecendo só uma classe, tá favorecendo... Não, cara, não é isso. É porque a parada tá embutida, que tá no seu, né, automático. Às vezes você comete racismo sem pensar que está cometendo racismo. Esse é o mais preocupante, né? Que é quando vai no subconsciente. Como quando assim? Você tá no ponto tá de ônibus, automático, esperando um ônibus, e vem um menininho preto ou um homem correndo, automaticamente, eu já vi, as pessoas escondem a bolsa, escondem qualquer coisa. Cara, até eu porque... que sou preta, eu tenho esse reflexo. Olha aí. Então, porque, como é que é. Eu, porque, tipo assim, eu fico imaginando a cabeça de um policial que vai subir um morro. Como que você vai saber quem é bandido? Não defendendo. Quem é, só quem é. Comentando o fato. Sim. Como é que você vai saber quem é bandido e quem não é? Não, não sabe, nada, né, justifica o fato deles entrarem matando em geral, nada justifica. Mas também tem os dois lá. Tem um lado dos bandidos aqui, né? Acaba. É meio que vítima da sociedade, mas também não é. Porque tem uma outra opção, lógico, muito mais difícil, muito menos favorecido, mas se quiser, pode, porque tem históricos de pessoas que moram lá e que conseguiram. Mas Anitta, tem que, né, por exemplo. É, tem que ter muita força de vontade, tem que ter garra, não é fácil, mas Sim. Pode conseguir. Mas, de repente, às vezes vive uma situação tão difícil que a mãe não pode trabalhar porque tem um monte de filho que não tem o que comer dentro de casa e acaba indo para a vida do crime, às vezes, por sobrevivência. E acaba morrendo mesmo. E também tem o outro lado do policial que não sabe quem é, porque todo mundo preto, com a mesma cara. Eles se vestem igual. Aí, às vezes, só porque a pessoa não tá com fuzil, não tá de radinho, às vezes, porra, tá com guarda-chuva. Guarda-chuva. Eu vi um vídeo, o cara passando de moto com guarda-chuva. Parecia que era um fuzil, realmente. É isso aí. Como é que, imagina, aquele psicológico de policial que você tá ali, tipo, qualquer momento eu posso morrer, eu posso acontecer alguma coisa. Lógico que não justifica. E a formação que ele teve também, né, Joana? Pois é. Isso é muito... Pois é. É muito difícil para os dois lados. Eu não sei nem como, nem sei se tem como mudar isso um dia, como que isso vai mudar. Eu acho que, assim, legalizando algumas coisas, melhora um pouco, mas eu acho que, cara, tudo é educação. Só a educação pode mudar qualquer coisa. Porque quando você aprende a fazer dinheiro da forma legal, trabalhando, montando um delivery de comida, vendendo churrasquinho na rua, vendendo água na rua, igual a gente tem o Rick Chester, que é um exemplo de... Agora ficou famoso, lançou livro e tal. Mas era um vendedor de água. Então, quando ele também não teve as mesmas oportunidades que muita gente, né? Então, a gente sabe que eu, por ser branco, eu já saí na frente de muita gente. Eu tenho essa consciência, né? Que não deveria ser, né? Que não deveria ser, né? Deveria ser igualitário. E mais por você ser mulher, você já está dois passos ainda mais atrás ainda que todo mundo, né? Então, a gente tem que... às vezes parar e vem aquela palavra que você falou, empatia. Cara, tenta entender, se bota na posição do outro, tenta entender. Eu sei que é difícil para muitas pessoas, né? Até porque você às vezes é de uma família que você sempre teve facilidade, grana, carro, não sei o quê. Realmente fica difícil você se botar na situação do outro. Chega a ser até meio inimaginável, né? Fica difícil, mas cara, tenta se colocar. E a questão do racismo não tá na classe, né?
A gente viu, eu vou citar o programa aqui, eu vi no show o Baco Exu do Blues, falando até sobre esse racismo. Ele falou, cara, não importa a quantidade de dinheiro que eu tenha, sempre vão me olhar diferente. Caralho, que bizarro. E o Baco é foda, né? Ele manda, larga o verbo mesmo. Eu adoro, nossa. Né? Então, o cara ganhou do Jay-Z e da Beyoncé, né, cara? Naquele festival lá de música. Lá. Não é pra qualquer um, não. Eu tava vendo também, a gente falando disso, o vídeo de um policial ali falando, né? Ele tava abrindo uma mochila e tava dentro da favela. E falou, olha só, gente, foi abrindo a mochila de criança. Ah, eu vi esse vídeo. Você viu isso? Vi. Cara, uma arma de madeira, de brinquedo. Dentro da mochila, pacotinhos com adesivo vermelho, tipo... Simulando droga. Mas ele falou, ó, passou a faca assim, abriu aí, gente. É um taco de madeira, não tem nada de droga aqui, não é arma. É a criançada brincando. A criança brincando, já tá brincando de ser bandido. Uhum. É a brincadeira. É um exemplo, né? Cara, isso é... Né? Isso é preocupante, tá enraizado, tá na cultura, assim, tipo... Chega a dar um nó na garganta, né? Cara, eu acho que, assim, criança, pra mudar isso, cara, é igual a nossa situação do Rio de Janeiro, cara. É um troço que realmente a gente não sabe como que vai mudar isso. Eu acho que, talvez, assim, educação seja o primeiro passo, estudar e tal. Mas como que você também incentiva a pessoa a estudar, a pessoa que nunca teve acesso a nada? Né? Sim, sim. Tem lugar que a pessoa não tem nem água. Tem lugar que a pessoa não tem nem água dentro de casa. Fica esperando o caminhão pipa. Tem nem banheiro. Nem saneamento básico, né? Então é realmente se colocar na posição do outro e ver. E tentar se... É aquele lance que eu te falei. Tentar se desconstruir todo dia um pouquinho. Todo dia, Eu sei que às vezes causa uma dor interna de tipo assim... você foi criado de uma forma... Você acreditava em coisas, aí você começa a crescer e ver muitas coisas, e aquilo vai mudando e dói um pouco, porque você fala, caraca, pô, eu pensava que era assim, na verdade não é assim. Não é assim. Então, realmente dói, mudar dói. Não é uma parada que você vai, da noite pro dia, eu sou super descolado, vou mudar. Não vai. Mas é isso. Né? Eu acho que é procurar estudar, ler, ver os dois lados, né? Que hoje a gente tem muito essa questão de bolha. As pessoas tendem a conversar só com quem concorda com ela, só com quem gosta das mesmas coisas. E eu acho isso super errado. Você tem que ouvir uma pessoa, igual a gente brincou no passado, sobre terraplanista. não é nem uma questão de crença, enfim. Então eu não posso só ouvir o Gustavo que pensa igual a mim. Eu tenho que ouvir, pô, vamos botar um terraplanista aí pra conversar com a gente, pra gente ver. Qual é a dele? Qual é a dele e por que realmente ele acha que a Terra é plana e tal. E a gente tem que ter diálogo, cara. É. Porque antigamente... Os nossos pais são da época que, para conversar com os outros, era cara a cara ou você ligava para falar de fato com a pessoa. Hoje em dia é tudo mensagem. Hoje é tudo mensagem, ou manda um áudiozinho. Um áudio. Né? Então, eu acho que tem que parar com essa parada de só falar com pessoas e conviver com pessoas que você só concorda. Você tem que ter pessoa que discorda, que é para você ver outros lados, outra face da moeda. E a discussão, quando a gente fala de discussão, até na época de política era muito forte isso. Tinha pessoas e pessoas que você trocava uma ideia. Tinha pessoas que entravam numa discussão contigo pra te convencer a qualquer custo a acreditar no que ela acredita. E tem aquela pessoa que ela fala assim, não, a minha opinião é essa, qual é a sua? Sabe, quero ouvir você e expresso a minha. E ok, se você discordar, cara, isso é foda. Agora, foda é aquela pessoa que eu vejo que ela já chega no papo querendo já te convencer a qualquer custo. Eu falo, não dá pra discutir, não dá pra conversar. Cada um tá. E tem coisas que não é questão de opinião, tem coisas que é questão de ciência e fato. E fato não é opinião, fato é o que realmente é. O resultado da ciência, de tal, isso não tem como discutir, né? Opinião sobre vacina. Pô, na minha opinião, vacina não é muita opinião, é uma parada que já existe há anos, já foi provado que funciona. Mas isso pode ser uma armadilha também, Lafonso. Porque toda pessoa, todas as pessoas, cara, acreditam que é uma coisa que... Como é que eu posso dizer pra vocês? Que ela acha que você deve acreditar naquilo? Ela sempre vem com a abordagem, não. Não, e o que eu tô falando pra você não é a minha opinião, é um fato, tipo... Às vezes elas entram nesse... Às vezes realmente pra tentar te convencer. Entendi. Cara, mas tem gente que chega com essa mesma abordagem e chega... Não, pra tudo, né? Pra qualquer assunto, entendi. Tudo. Não é número da ciência, de resultados, de prêmio, Não, chega pra qualquer coisa. Isso é preocupante pra caramba, né? Isso é. Mas essa questão da vacina, eu te falei que é um fato, porque é uma coisa de muitos anos. Tipo, poliomielite, sarampo, Sim, porra. Tem números que comprovam, a gente já viveu muita coisa, já sabe que existe, que funciona. Então, não tem o que se discutir mais disso. A gente não vai virar jacaré. Vocês vão tomar vacina?
Vou. Cara, eu topo. Quando tiver disponível, eu vou tomar. Bruninho falou que vai colocar no copo no Réveillon. Aqui tiver, eu vou tomar. Eu não quero nem saber. Mesmo se no Réveillon você não puder beber? Diz o Bolsonaro que pode virar jacaré se tomar a vacina. Como assim? Não pode beber depois da vacina? Então, assim, tem algumas vacinas que se você tomar, você tem que ficar tantos meses sem poder beber. Meses? É. E aí? Começou a repensar. E aí, Joana? Meses? Réveillon? E aí? Como é que faz? Mas o Réveillon vai só ano que vem agora, né? É, a vacina acho que é só ano que vem que vai começar, de fato. Ah, mas a Anvisa já sinalizou, ok. Já, né? Ok. Começou já. A produção e agora vai a questão do registro e tudo mais. Mas tomar, igual o pessoal tava porra. Duvidando, mas, pô, os outros países já aprovaram, cara. Então, tipo assim, os Estados Unidos não vai botar a vacina no Joe Biden, que é um presidente, que tomou, que vai dar ruim pra ele, pra saúde pois dele. Pois é, e eu vi uma mulher falando que o que, que o pessoal, o que, que ela achava sobre as pessoas que estão falando que não vão tomar a vacina da China. Que ela falou e na China, já 1 milhão de pessoas já foram vacinadas com a vacina deles. É, e ela tava falando que todas as vacinas, independente, que tipo assim, todas as vacinas, os insumos vêm da China. Então, por mais que ela seja fabricada no Reino Unido, na Austrália, whatever. O insumo vem de lá. O insumo vem da China. Então, todas são chinesas. É, aí a pessoa tem iPhone, a pessoa tem um monte de aparelho que vem da China. Que vem da China. É, verdade. Eu fiquei com medo? Eu fiquei, mas eu tenho mais medo de pegar corona e morrer. Então, vou tomar vacina. É, verdade. Inclusive, a gente tá de máscara. A gente tá de máscara aqui hoje, exatamente por isso. É o nosso primeiro episódio. A gente fez sem máscara e tal, porque o Gustavo tava tranquilo em casa, eu também tava tranquilo em casa, o Gustavo já fez teste, eu também fiz teste. Uhum. E aí depois eu tive algumas reações, né, que eu achei que pudesse estar contaminado. Eu tive algumas reações parecidas com o coronavírus. Semana passada a gente inclusive não fez, adiou, ia ser com você, né, irmão? Exatamente. A gente adiou por causa disso. É, tá, galera? Eu tive alguns sintomas e aí eu achei que poderia estar contaminado. Então fui num laboratório, fiz o teste. É, não fiz teste rápido, porque realmente teste rápido é muitas variáveis. E aí depois deu negativo, tava ok e tal. E aí a gente voltou e eu falei, gente, vamos fazer a parada de máscara, porque é mais seguro. É, vocês não estão vendo, porque não tá aparecendo na câmera, mas a porta tá aberta para poder entrar um ar aqui dentro do quarto e tal. É, e é isso. E se cuidem mesmo, cuidem dos seus familiares, porque não é uma gripezinha, né? Principalmente pessoas debilitadas, pessoas de mais idade. É, realmente o vírus pode causar uma morte, infelizmente. Eu já perdi pessoas próximas, né? Sim. Por causa do vírus e tudo mais. É, e é isso, gente. E, cara, vai sem medo. Vacina tá chegando aí. Daqui a pouco a gente vai poder voltar ao normal. Todo mundo se abraçando, que churrascão geral junto, tomando cerveja. Hã? Corona, show Corona, ai, vejo a hora, gente. E de graça, nossa. Até injeção na testa, né? Tem esse ditado? Exatamente. Eu acho que quando acabar esse negócio do Covid e tal, que a gente não precisar mais usar a máscara, eu vou chegar nos lugares e, caraca, esqueci minha máscara. Ah, não precisa mais. Não, tomou a vacina. Tomou a vacina. Aí tem um lance dos 21 dias. Tomou a segunda dose e a lamber corrimão, irmão. Saindo no shopping como? Dando peixinho no chão. E peixinho, tipo, como? Aí, vou abraçar muito meus amigos, abraçar minha mãe. Esse brasileiro que já abraçava pra caralho agora, então. Vai abraçar com força. Aí, vou andar abraçado na rua, vou abraçar até o mindinho, vai andar, cara. Até porra, aí sim. Isso aí, galera. Que assim seja, que em breve saia isso logo e a gente... Né, galera? Joana, cara. Quer dar uma pausinha aí pra ver o comentário aí, se alguém tá comentando. Tem que dar uma olhadinha no Face. Eu falei que o principal é no... É no YouTube, mas, pô, não custa nada, né? Ó, quero ser maquiada pela Joana, a Manu Santos. Nossa! Manu Santos. Será um prazer, Manu! Isso aí! Só brotar na base. Ó, Pedro Mergulhão também, resenha muito boa. Valeu, Pedrão! Abração, viu, velho? Os próximos têm que ter cerveja. É mesmo, verdade, cara. Verdade. Ó, a Kátia. Gustavo, sou eu, a tia Kátia. Ó, um beijo! Um beijo, viu, tia Kátia? Ó, beijão. Eu sabia que você, quando você entrou aqui, eu falei, com certeza é ela. É a tia Kátia, ó, ela é maravilhosa. Que eu não te vi. Maravilhosa. Ai, ela, nossa, é fera demais. Beijo, tia Kátia, te amo. Aí, o Jefferson Freitas aqui, ó, mandou, opa, boa noite aí. Fala, Jeff, meu brother. Ó, inclusive dá um curso de comunicação fera, cara. Vamos chamar ele. Olha o que esse moleque digitou aí, cara. Olha isso.
Inspirador Caio... no Flow, tem até um careca no programa. Nossa, filha da mãe, você é um pilantra. Fala, rapaz. Quem é aí, o Caio, Caio Felipe. Ainda falou assim pra você, que era um Xiaomi, porque a gente tava falando da iMarket, né? É o mais safado. Mas ó, arranca um blue. Você conhece foi o Caio, isso, né? Pô, figuraça, né? Aqui. É. Toca pra caramba, mas é um safado. Então, um beijo bem grande pra você, viu, Caio? Cara, muito bom. Legal. E assim, Joana, deve rolar um pouco a dúvida pra você. Porra, por que eles chamaram e me chamaram com o primeiro e tal? A gente pensou assim, cara. Quais serão as pessoas que a gente quer chamar pro podcast? São pessoas que, porra, tem uma história foda. Porra, tem assunto, tem conteúdo. Sempre vai ser também pessoas assim que... Nem sempre, mas que também tem esse lance de empreendedorismo, que a gente gosta disso. Sim, sim. É. E que, por exemplo, para esses podcasts mais famosos, eles chamam artistas globais e tal. A gente falou assim, cara, por que a gente não chamar também gente que a gente conhece, há anos, de que a gente sabe a jornada? Pessoas locais que também são conhecidas, né? Isso. E você foi a representação principal... desse tipo de pessoa que a gente... Então, cara, obrigado. Valeu de verdade, agradeço, cara. Eu amei. Eu quero vir mais. Vamos chamar de novo. Vamos, lógico. Eu vou fazer inferno, hein? Eu faço inferno. Isso aí, pô. Eu quero vir. Pra gente falar umas coisas aí. É. E é isso, então. Né? Isso aí. Fica esse sentimento. Sentimento de quero mais. Eu quero mais. Voltar, com certeza. Gostei muito, achei o máximo. Gente, quem quiser aí, ó, ver as coisas da Joana aí, tá no link aí do Instagram dela. Me lá no segue. Instagram dela tem tudo lá na bio. Você pode acompanhar lá. Joana Teles com um L segue, só. Né? Um L só. Segue. Isso aí, galera. Segue ela lá. E ó, pra quem que tava assistindo, tem bastante gente assistindo até agora. Muito bom. Que bom. Muito bom, cara. Isso é. A gente sabe que esse tipo de conteúdo dá pra ser degustado aos poucos, mas tem galera na live até agora. Então, isso que é delícia. Sensacional. Engajamento alto. Não sei se o áudio com o vídeo está sincronizado, porque a gente tá de máscara, não dá pra saber, mas tá ok, tá bom. A gente vai continuar aí, né? A gente já tá vendo. Tá delícia, tá gostoso. Um próximo. É, aqui o Bruninho falou aqui. Se não dá pra saber, tá sincronizado, cara. É isso, é verdade. Exatamente. Então, Joana, obrigado, cara. Obrigado de verdade. Ai, a vontade é dar um abraço, a gente, porra. Mas vamos, cara, seguindo juntos. Se contenha, não pode. Isso aí. Cara, mas ó, valeuzaço. Valeu por ter topado esse projeto que é o primeiro. Você é a primeira, então. É. Nem tem histórico pra mostrar que o projeto é legal, se é ruim. Né? Mas já então, é bom, pô, cara... só a energia aqui, o bate-papo, pô, muito bom. Valeu, isso, cara. Quando ela chegou, né, ela falou assim, qual que é a pauta? A pauta é, a gente vai sentar e bater papo aí, se tivesse cerveja, tava aberta aí. Nossa, então, a pauta já tava... tá falando merda pra caramba. Então no próximo, vamos combinar aqui, no próximo vai ter uma cervejinha. Vai ter uma cervejinha num copinho americano. Eu tenho reputação, gente, eu tô a reputação a zelar, isso é... estão querendo acabar com a minha vida. Qual cerveja, Joana? Fala aí. Pode falar a marca. Pode? Qual cerveja você gosta? Pode falar. Eu gosto de Brahma. Brameira, isso aí. É igual o Zeca Pagodinho. É mesmo, verdade. Não, show olha, de bola, vocês estão fazendo promessas, eu acredito, hein? Olha, pode acreditar, o Gustavo também gosta de cerveja. Eu sou o único que não bebo, que não gosta de cerveja. Que? Mas você bebe vinho, né? A única bebida alcoólica que eu tomo é vinho. Cara, é um cara nojento. Nossa, é um designer. Toda uma finesse. Show. Mas ó, faz uma costela também, meu irmão. Pô, barbecue. Falar. Top, olha, essas promessas estão longas. Em breve, vamos ter um delivery aí, né? Opa, isso aí. Costelinha barbecue aí. Quero recebidos. Então, vamos fazer umas ações aí, vamos fazer. Vambora. Então, galera, quem assistiu até agora, obrigado. Obrigadão. Obrigado, de verdade, de coração. A Joana foi a primeira convidada de muitas pessoas que estão por vindo aí, tá? Então, valeuzaço aí, ó. Ainda tem gente assistindo. Galera que tá todo mundo aqui comentando, valeu, brigadaço. Obrigado. E conta com a gente aí, beleza? Beijo, gente! Valeu! Galera. Tchau, tchau! Falou! Isso aí! Muito bom!